Boa! Olá. Olá! Muito boa noite! Estamos ao vivo, hein? É isso aí, quinta-feira, que friozinho gostoso que tá hoje! Hoje tá bom mesmo, hein? Muito gostoso! Para você que tá em casa nos assistindo, chegando agora, friozinho nada melhor do que pedir um saltburger burger ou um salt pizza. É isso aí. Massa fininha, Léo. Top! Quentinha? Quentinha, recheio de qualidade, hambúrguer? Artesanal, <laughs> pãozinho crocante. Porra, tá em casa, assistindo no podcast. Chama a gente no zap aí e a gente entrega na sua casa. Maravilha? Boa, isso aí. É, muito bom. Hoje, vigésimo segundo, é isso? Primeiro, segundo. Segundo. Vigésimo segundo. Vamos programa. mudar na live então amigo. Opa! Tá na live vigésimo primeiro? É. 22o, então. Então vamos começar já agradecendo aos nossos patrocinadores, Eduardo e Bruno, do Eleva Mídia. Eles que fazem assessoria completa em marketing digital e também em gestão de tráfego pago. Anúncios no Facebook, Instagram, Google e YouTube. E quem vier pelo podcast SaltCast e contratar a gestão de tráfego pago vai ganhar o trampo de assessoria completa. Olha a dica, moçada. É isso aí. A assessoria deles é maravilhosa. Eles falam o que postar, que horas postar, como ter resultado, quem atingir e mostram o relatório no final. Maravilhoso. Muito legal. E o nosso amigo Carlos Martins. O Carlinhos, que é consultor de empresas. Você que tem a sua micro, pequena e média empresa, fale com o Carlos Martins. Ele faz tanto a consultoria financeira, operacional, tivemos a experiência aqui no Saltburger e Salt Pizza e foi muito legal, né, Léo? É isso aí, valeu, Carlinhos. Maravilha. Muito bom, Vamos aproveitar para mandar aqui ó, no chat, o Vô já mandou que ele está assistindo. Beijo, pai. Beijo, Vô, não perde um também. Hein? Eita! Você quer agradecer quem? O Vô? O Vô. Ah, bacana. Bom, o nosso convidado de hoje, é, além de um amigo, um parceiro de longa data... E muito obrigado por ter aceito o nosso convite, Guilherme Santos! Boa! Eita! <laughs> Guilherme, que é marquetólogo e empreendedor. Olha Marquetólogo. Vai explicar essa palavra aí, velho. É, essa é nova, hein? Mais conhecido como marqueteiro, né? Marqueteiro. <laughs> e aí, e antes da gente começar também, não sei se ele já está aí ou não, o Fábio Cola? Não, ele não, não se então manifestou. Então, na hora que ele chegar aí, você me. Fabião, dá um salve para nós. Boa! Maravilha! E aí, Gui, como você está, meu amigo? Maravilha, não meu Vale irmão. falar que tá com frio, hein? <laughs> Frio não tem jeito eu tá, porque eu tô com uma jaqueta super oh. quente aqui, já tô passando calor. Aí sim. Mas é um prazer, estar aqui com vocês. Obrigado. É, uma vontade que eu já tinha de muito tempo. Gostei demais do projeto. Que legal. Gostei demais da proposta que vocês têm aqui também. Um estúdio delicioso. Para quem não veio aqui, pessoal, aconchegante. É, tudo de bom aqui. Que legal. Bom. E vocês, Nossa. pessoas Obrigado. sensacionais. Obrigado. Ah, não tem palavras. A culpa do estúdio é do Léo. Mandou culpa bem. É a culpa é dele. Ele que mandou mandou bem aqui. Mandou viu? super bem. Parabéns. É? Super o parabéns. áudio, a culpa é do Quito. Só vamos falar baixo para não acordar ele. Não. <laughs> Tem só no L, né? né? Esse daí é uma figura, bicho. E a nossa Compou, parte é visual... É, comprou. Por conta do Vini, que você conhece o Vini, pô. Conheço também. O Vini, fala para você, macaco velho na área aí, já. Hein? Queria até agradecer a mulher dele de liberar ele aqui para gente hoje. Puxa vida, é. Qual é. ela chama, Vini? Rafaela, muito obrigado pela sua compreensão, colaboração e paciência, viu? É. Nós estamos quase toda noite tirando ele de casa. Bicho. <laughs> Se não fosse o lanche de Nutella, ela não liberava, não, hein? Ainda bem que tem o lanche de Nutella. Eu vou tirar um pouquinho mais aqui um tempo. É. Eu vou tirar ele um pouquinho mais de cara. E nós vamos falar sobre isso também, é. bicho. Boa. Mais um dia hein? aí. ele é. já tá vermelho. Ele é. tá pensando, se eu largar, o que, que vai acontecer? Onde eu vou é. morar, hein? Depois a gente dá um jeito. É. Vamos começar a negociar aluguel nesse estúdio aqui. <laughs> nesse estúdio. Dá pra uma colchonete que aí, ó. Tem que pagar é. meu aluguel, hein? Dorme com o Kito, né? Dorme com o Kito, é. Ele ocupa pouco espaço. Dá pra dormir em cima do Kito. É que gostosinho. Show, ah, nesse ah, fiozinho ah, ainda. Ixi. Pô, Tem coisa é sensacional. E aí, bonitão? Você é de Americana para a gente começar, para as pessoas saberem aí. Como é que é? Você é de onde? Sim, de? sim, sou de Americana, com muito prazer. Uma cidade que eu amo de verdade. Nós também. Parentes de Minas Gerais, né? Tem uma Olha vertente aí. da parte do avô paterno de Minas Gerais e da avó paterna. Lá do, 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 do lado do seu pai lá. Oh, lá do Líbano. Do Líbano, daqueles lados lá. E o nariz não pode mentir, né? Porque <laughs> é, a, a patente, é a patente. É a, né? é a Assinatura, com certeza. Mas eu sou nascido aqui em americana e é uma cidade Legal. que eu curto demais mesmo. Uma cidade que tem na empreendedorismo. É é, embora tenha uma dificuldade da parte de comunicação e marketing, né? Eu atuo há 13 anos aqui na cidade, diferente de uma metrópole, de uma Campinas, uma São Paulo, né? Sim. Pela parte cultural, é. porém, uma cidade sensacional de se viver, de, de várias amizades que eu tenho aqui. É, a gente fala que a gente é bem enraizado aqui, né, Léo? É. Tirando a parte ruim <laughs> é bom, né? Tirando a parte <laughs> ruim é boa. É. A gente gosta de, de, de Americana, bicho. Eu, eu sou enraizado, eu sou nascido aqui também. Sim. Nasci no Jardim Colina. Legal. Puta, eu não consigo sair daqui, velho. Meu primeiro espaço da agência foi na colina, na rua de cima do Vila. Mato Grosso? Não, Paraíba. Outra, mais uma para cima. Mais uma, né? é. Eu via sempre você por lá. <laughs> e eu acho que o Léo era bem pequeno, não lembro. Faz ah. muito tempo. O Léo tinha 15 anos. É. Sim, eu, Ele começou aí. no Vila com 15. É isso aí. 15 Poxa, anos. Que bacana. Faz, faz um um... Faz um tempinho. É, uns 10 anos. E o bacana assim de americana é que eu percebi que está tendo uma evolução referente à parte de comunicação, né? Sim. O marketing, embora não tenha essa, essa crescente é, comparada à metrópole, que não tem como a gente não comparar, tem, né? né? É. A metrópole aí. Campinas, mais de um milhão de habitantes, São Paulo Sim. nem se fala, então. Mas a Americana está começando a ter essa pegada, né? um pouco mais avançada do que era, né? As pessoas entenderem a importância da comunicação, a importância de investir em marketing, Sim. o que é um tráfego pago, por que é. fazer uma gestão é. de mídia social, porque a sua empresa precisa aparecer, né? seja na Exatamente. internet, seja no meio de comunicação offline também. Então, eu percebi que a americana começou a, a desenvolver nesse, nesse sentido também. E tá ficando meio maravilhoso. A né? prestar uhum. mais atenção para isso. É, Sim. A gente teve esse papo terça-feira com a, com a Juliana. E eu acho que a americana, é que nem você falou, ela tá caminhando, Mas era mais questão de outdoor, é. bus door. Não entende a importância da internet, né? Da, de, de mostrar a sua marca na. Né? Na internet. Sim. O que eu percebi que enquanto São Paulo-Campinas veio há muito tempo atrás na tendência do digital, é. já estava já voando. A americana começou bem depois e o pessoal tentando entender mais o que está acontecendo. É. Agora chegando metaverso. Imagina a americana com o seu metaverso. Pô, se tiver asfalto lisinho no metaverso, a é. americana é. vai ser legal. Seria importante. Pelo menos lá, né? <laughs> Pelo, Pelo men menos lá. Pelo menos lá. Mas assim, é, a gente está vendo que tem essa crescente né já, já cultural, porém é bem lento né, o processo para é. poder todo mundo entender como funciona toda a parte é, da, do marketing em si. O marketing é muito abrangente, né? o marketing é a comunicação, ele abrange vários setores, várias formas de a gente poder abordar. E aqui é legal porque eu tenho muitas amizades, muita, muita gente que eu gosto, né? E eu não saio daqui de jeito nenhum. E né? é. você é muito querido, né? Todo mundo que a gente fala de você, todo mundo gosta é verdade, de você. todo né? mundo, cara. Que bom, fico feliz. Quando a gente fala de você, é, realmente. Fico feliz. É unânime. É, é, é legal. isso é uma preocupação minha, né? De muito tempo, desde quando eu me, me conheço por gente, eu comecei a me relacionar, tive dupla sertanejo, depois eu conto um pouco mais dessa carreira. Mas assim, é, de tentar passar para as pessoas o melhor de mim e tentar ser o melhor de mim. Por quê? Uh, ainda mais uma cidade menor, igual a americana, por exemplo, a gente tem que ter boas referências, tem que ter boas pessoas do lado é. para que a gente saia aí sendo bem falado. E é. eu fico feliz por isso, fico muito feliz mesmo. Que Vou legal. Lá. E você tem alguém da família que já era é, do marketing? Tem, isso já é meio de família ou não? Você é, <laughs> se destacou aí no. Por incrível que pareça, Charlão, marketing, publicidade, na parte da publicidade, não. não. Ninguém, minha irmã tentou se aventurar, fez o curso técnico e tal, mas não, não deu sequência. né? Mas a parte de empreendedorismo eu tenho do meu avô, que né? começou há 30, 40 anos atrás. Ele foi empreendedor. Na verdade, ele foi um cara muito conhecido na cidade. né? Ele fazia sonhos, aquele docinho de padaria. Sim. Você lembra dele, não, Charlão? Você é nascido em americano? Sou nascido em americano. Então, talvez você tenha já visto ele pra rua com a bicicleta e aquela vitrine na frente da bicicleta. Sei. Era Pô, meu, meu avô. Eu acho que ele era o único que fazia isso. É, eu, não conheço eu, acho outro. Que eu também é. Os mais famosos da cidade de comércio ambulante é. era ele e o. Um pipoqueiro que tinha aquele pipoca com, com queijo, tá, super famosinho tá. também. Ficava nas pracinhas, em frente às escolas e tal. Porra, que legal. E aí ele é um cara que me inspirou muito, sabe? Ele uhum. acordava quatro horas da manhã, ele fazia o sonho, preparava a massa, recheava, colocava para assar. Pronto, depois de pronto, se não bastasse, ele não passava para um vendedor vender, ele fez vendia. Ele, ia, ele, ele saía para vender ainda. Saía para vender, ficava o dia todo para a rua, vendia e sustentou a família, teve cinco filhos. Caramba, e foi bicho. tranquilamente nessa história. E em seguida, meu pai, é, após a adolescência, ele começou a se aventurar também no empreendedorismo, colocava o relógio no braço, pô, que relógio legal, estou vendendo, quer? Caramba. <laughs> Aí eu quero, quanto? Aí fazia negócio e tal e aí depois disso ele montou também uma empresa de tecidos que na época a princesa tecelã era o auge né, do Brasil americana sim. antes da China chegar aqui e aí começou a exportar importar e fez um negocião junto com o meu avô e aí que fui. bacana e até hoje ele é empreendedor trabalha também por conta e tudo mais com negócios paralelos né sim e aí eu comecei a ver tudo isso falei cara eu tenho na veia, eu tenho no sangue. É, não tem como, né? É igual eu veio já, né? É. A gente não escolhe. Exatamente. Veio. É. E quando vem já, no seu meio familiar, você começa a ver que não tem para onde fugir. Por exemplo, CLT. Eu fui CLT também. Acho que o CLT encaixa bem para quem tem o perfil, entendeu? Sim. É. Cada um tem o um perfil. é importante. Sim. É, o Brasil, claro. ele gira em torno do CLT, quem tem é empregado e tudo mais. Mas o empreendedorismo, ele tem uma coisa que me fascina muito, que é a história de você... É se jogar do precipício e tentar construir o, o avião quedas. durante a queda, é, cara. É, Pô, é muito Verdade, louco. é, é, é mesmo, isso mesmo. Cara. É e, se jogar do precipício, E aí, enquanto você está se jogando do precipício, tem que fazer o avião para você não cair, tem que construir aquela loucura toda. E o empreendedorismo ele me fascina essa questão. Ele não tem nada de fácil. Não. Não. E eu vejo muita gente romantizar isso hoje. É, eu não vou é. citar nomes, tem muita gente famosa na internet hoje que romantiza. Pô, Sim. Empreender, empreender é a coisa mais fácil do mundo e você começa a ganhar do dia pra noite. Não é isso não, que acontece. Não, não. Eu imagino. Eu imagino. Aquela frase, né? Ah, eu vou ter meu próprio negócio para não ter patrão. Muito mais fácil. <laughs> é. Aí você vai ter vários patrões. Na não, não sabe só... o que espera, é. né, cara? E vocês sabem bem, né, que vocês empreendem é, também há sim. muito tempo. E agora com esse empreendimento maravilhoso, que eu sou fã e cliente também. Né? Que legal. Do hambúrguer, da pizza e tal. E, assim, são coisas que eu acho muito bacana. Eu, eu admiro muito quem empreende. Eu tô na área aí empreendendo já em si há uns 8, 10 anos. Eu comecei projeto paralelo com vários sócios e o negócio foi tomando forma. Aí hoje eu estou sem sócio. Hoje eu vi ah, que, que maravilha. É, seguindo sozinho a gente consegue uma projeção diferente. E tem gente que tem perfil também para ter sócio, tem gente que tem perfil é. para seguir sozinho. É perfil, né? Isso. E, cara, eu amo essa. essa é, área. Eu já tive experiências com sócio e eu não tenho perfil para sócio. Eu bicho. também. <laughs> não. É... Eles não acompanham as minhas ideias. Sim. Né? Então aí fica difícil. Foi isso que eu percebi. Você não quer ser meu sócio? A gente tá assim... <risos> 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 Brincadeira. É, cara. Mas é difícil é... porque as pessoas são mais normais, né? É. A gente não é normal. nosso só meio Eu acho que eu... não né? é, é isso mesmo. Não é normal. É. A gente literalmente pensa fora da caixa. Mas para empreender, Charles e Léo, a gente não pode ser normal. Isso é? é verdade. É tem que é? ser assim. Cara, se quer empreender, você tem que ser bem é, maluco é, fora véio. da caixa. É. Porque empreender nervos de aço. Sabe o que eu percebo? O Brasil ele, ele dificulta muito o empreendedor Por quê? primeiro, você nasce, você entrar na escola, mas não tem uma matéria de empreendedorismo ou finanças não. na escola. Então não, assim, não o nada. brasileiro já cresce sem entender como ele vai lidar com o dinheiro e como ele vai, uma hora, fazer dinheiro com Sim. o que ele tem, né? depois agora começou a fomentar um pouco mais também essa questão de matérias de, de, de finanças de empreendedorismo em algumas escolas ou outras está começando Mas já a um curso lá na frente lá também na frente, né? não lá é na... comer não é base não eu acho os poderia... Estados Unidos tem isso sim sim e lá você percebe que é, muitos empreendedores do mundo que são é, referências são americanos né é, é. vão falar de Elon Musk vão falar de Jeff Bezos tem muita gente aí o próprio McDonald's né sim. enfim é, vem dessa tendência né Pô, é. Empreender lá para os caras é uma coisa natural. Para o Brasil é. é um bicho de sete cabeças. É, porque a gente é treinado na escola a se formar numa profissão, né? Exatamente. A ser registrado, a ter uma profissão. Não é empreender e é criar sim. uma profissão, né? Sim. É fazer o Senac aqui, né? É. É, é Senac. É o. Poli S não. Senai. Senai. Tem o Senai, tem o Senac e também? Isso, tem, tem o Senac. Cursos. É, não, mas o Senai que eu queria falar. É. A gente é educado mesmo a crescer, fazer o Senai e entrar numa empresa e aposentar na empresa, cara. É. Aí depois virei é editor isso. de vídeo. <laughs> Sem contar é. é, histórias antigas, que hoje não existe mais, mas tinham pessoas que ficavam 30, 40 anos no emprego e aposentava ali, né? Cara, é. isso, mas acho que desde pequeno eu sempre pensei. puta, ó, fulano 30 anos na empresa. Eu falo, Nossa, eu não é Consegue, nunca na minha cara. vida que eu penso nisso. É, eu também eu vi uma reportagem de um senhor. Se eu não me engano, ele está com 55 anos de empresa. Então não é senhor, né? Vamos respeitar aqui, pô. É um jovem, senhor. É um jovem. Não, 55 anos de empresa, cara. Ah, de empresa. De, de, empresa. de empresa. A idade que você ah. tem, é idade de empresa. Você está com 18, né? 19. 19, E é. por um. Eu não me imagino uma vida inteira indo para é, o mesmo lugar, não. fazendo a mesma coisa. Tem um recorde que foi batido desse É, jeito. desse senhor. É 80 anos de empresa. Ah, é 80? Nossa. Aí você faz as contas. Jeito. Ele viveu para aquilo, velho. Aí você pergunta qual é o nome da empresa que ele trabalhava. Fazendinha. Porra. Só pode ser, <risos> cara. <risos> não, não tem outra. <laughs> ficar 80 anos no meu é, emprego, só se só Fazendinha, bicho. <laughs> não tem outra explicação. Não né? tem outro, é, cara. Mas, mas quem é, quer conhecer? Eu não, eu não sei se é saudável a terra. <laughs> é, não sei se. É. Porque Porque que pensa. chega é. a ser prejudicial a partir de quando começa a ficar desgastante é? pela história. É. É. Eu conheço muito, muitas pessoas que trabalham na Goodyear. 30, 40, o Laert, 40 e poucos anos de Goodyear, cara. Nada contra a empresa, tô falando, né? Sim, sim. O tempo de empresa fazendo a mesma coisa, bicho, é, é difícil. Todo dia aquilo lá, Porra, não sei, não vai é, E as pessoas que eu conheço que têm todo esse tempo de, de é, trabalho, 30, 40 anos na mesma empresa, é trabalham naquela máquina, aquele trabalho a mesma coisa. É. Acorda, toma café, vai lá fazer o um pessoa negócio. Pessoa mais vem, acomodada, sabe? acho, sei lá. É, o que eu não... nem o Léo falou, nasceu, cresceu, foi doutrinado, doutrinado. para isso. Né? Eu não consigo porque eu não gosto de ter rotina. Então, se eu tiver que vir aqui todo dia, no mesmo horário, fazer a mesma coisa, já... Enjoa, é, sei lá, é, né, meu? É. Empreendedor não pode ter rotina, não. porque é. a vida é muito... Muito louco. Bagunçada a né? agenda. É. Às vezes você programa um negócio no dia, muda todo. Ontem, por exemplo, foi aniversário de casamento. Falei, vamos abrir um vinho e fazer um caldo. Tá frio. Sim. Aí, trabalhei até a noite e meia. Nossa. Puta <laughs> Do caldo, a gente comeu pão com presunto, mussarela e tá tudo que bem. E um porque... esportivo. <laughs> Mais ou menos por aí. Eu deveria ter pedido um salto ontem, É mas verdade. Eu vou pedir hoje. Boa. <laughs> e aí o que, que acontece você não pode ter programação contínua na sua vida como é empreendedor você tem que saber que é, vão acontecer muitas coisas no seu dia a dia é. coisas que você não está esperando na maioria das é, vezes sim. vai te surpreender por mais que esteja planejado sim é. e aí você tem que as novidades aparecem né cara não a história, tem como né? é. exatamente é verdade e eu assim tô nessa nessa pegada de, de empreender já com vários projetos sabe já faz tempo que eu estou pensando em muita coisa eu quero trazer inovação eu quero eu sou um workaholic. Eu penso em trabalho, acordo e durmo pensando em trabalho. Puta vida. Vou lá, tal, deito no travesseiro, fecho o olho, trabalho, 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 sabe? É. É. Isso a gente começa a criar uma, uma tendência de cabeça acelerada, mente pensando o tempo todo, sabe? Dificuldade para dormir? Total, ansiedade. É. Hoje eu me é. trato com a questão de ansiedade até. Caramba. Recomendo, eu acho que é parte de. É, psicologia é muito importante, sabe? Uma terapia Sim. e tal. para todo mundo. Não, tem que cuidar Sim. Da, da saúde mental para o corpo dar conta, né, cara? Da nossa ansiedade. Porque a gente acaba. É, eu não digo nem desenvolvendo, mas a gente já é de natureza ansioso. Todo mundo. Todo tem empreendedor é, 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 né? Medo. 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 Eu sou suspeito de falar que a minha esposa é psicóloga, né? Ah, então... então comportamental. Tá, nossa, <laughs> tá mais fácil, então. Imagina. Mas você citou o lance do, dos Estados Unidos, né? Lá fora, o pessoal isso e aquilo. Uma coisa que é muito diferente que eu vejo daqui, lá o cara monta um negócio. Ele monta para dar certo, faz tudo certinho e tal. Seis meses, não deu resultado, ele, ele fecha. Sim. Ele não insiste, né? É. Nós, brasileiros, cara, a gente eu percebo que a gente monta com mais paixão, com mais tesão e não tem esse empreendedorismo da, da parte de eu montei, fiz o que eu tinha que fazer, mas não deu certo. Então fecha, para. Sim. Vamos pensar em outra coisa. A gente fica insistindo, fica tentando fazer o negócio dar certo tal, né? É a gente é mais romântico para isso. Você falou um ponto importante, Charles. Não sei se vocês sabem nesse, nesses dados. Os Estados Unidos têm o um menor índice do mundo de ah. empreendedores que falem. Que fecha verdade. A empresa. Falo juridicamente mesmo, Sim. encerra a empresa. Por quê? Os caras lá, eles não têm apego. Não tem. O brasileiro é muito apegado, é, né? É apegado, não solto osso. A minha marca, a minha empresa é meu filho, sabe? Então, acho que você vocês é, é a mesma uhum. coisa. É. E você. Cuida daquela marca como se fosse o maior bem da sua vida. É, é realmente. Total. Mas você não pode também se prejudicar a ponto de você ter que empurrar a história lá para depois você ficar com prejuízo, com problema e não conseguir mais tocar a sua vida. Nos Estados Unidos, não, eles desapegam fácil. A minha irmã morou lá quase um ano, né? Ela teve uma, uma é. experiência muito legal, é próxima lá, porque os patrões dela eram todos empreendedores, sabe? Tinham as empresas próprias uhum. e tal. E ela falava justamente isso. Hoje tá legal, tá funcionando, amanhã não tá, já muda toda a história, vamos pensar para próximo, e... é acabou. Mas eu acho que eu não sei. Acho que talvez a questão de imposto muda muito, né? Porque aqui é quando eu entendi o que era, eu pago imposto para comprar, eu pago imposto para vender e eu pago imposto para ter. É. Faltou a é. parte de respirar. que eu é. Não, não é. fala, porque se eles souberem, <laughs> se não eles dá se ideia. Não, mas é verdade, Léo, você é. falou um negócio muito importante. O Brasil é. ele só dificulta para o empreendedor porque não tem uma facilitação na parte de imposto, é muito, hum, caro, é muito, muito caro, difícil, caro, muito difícil. É muito complicado. Sem contar que esses dias eu estava aqui a gente estava conversando. As coisas sobem repentinamente, é. produto, matéria-prima, tudo. Não, chegou o gás hoje, subiu 30 reais Não, mas o gás ainda, 30 reais eu não achei que foi absurdo. O que eu assustei foi o dia que eu estava aqui que o tomate, se eu não me engano, era o quê? R$40,00? Foi para 120? É, R$48,00 foi para R$120,00 ah, e está agora, tá? R$180,00. É? É? Ah, não, é absurdo Porra, assim. Não, cara. Fica difícil, Fica né? Difícil, Fica né? difícil. E se você repassar esse valor para o seu cliente final, às vezes reclama, poxa, não dá, tá muito caro. Não, não caro, tem cara. como. Quantos por cento subiu de 48 para 180? Putz, é eu teria que subir do lanche da Sim. pizza? Não tem. Como, aí fica como. às vezes impraticável é. porque sua concorrente vai ficar segurando ali o valor mais abaixo né é. sim. e vocês trabalham com qualidade e preço isso que é legal é. isso isso é muito difícil no Brasil é. esse equilíbrio é muito complicado é, né? é difícil e custa caro custa é. porque é, para ter qualidade você tem que ter uma mão de obra especializada estrutura estrutura você tem que dar condições né sim então custa caro não é barato e, e a gente vende a gente entrega o que a gente vende. Então, sim. às vezes, a pessoa vê a foto, viu, mas o lanche é assim mesmo? É desse jeito. Mas é. E aí tem que chegar daquele jeito. Eu sou é. suspeito de falar, porque todas as vezes que eu pedi foi exatamente igual. É. Eu vejo que vocês pegam um padrão muito McDonald's mesmo, é, de sim. manter aquele estilo do lanche. Isso. E a maioria das hamburguerias, ou o pessoal da parte de, de fast food, é, é difícil você seguir o padrão. É muito complicado. É, vocês é. conseguiram trazer esse conceito. Eu acho legal isso, sabe? Exatamente. Tem que ter, a partir do momento que você põe a cara na rua, bicho, principalmente no lance de comida, né? É, é. Lance depende de muito de terceiro. É, é. Ah, teve é. um, que... um caso com você, né, Gui? O quê? Não lembro. Que atrasou? Foi com você, não foi? foi. Não lembro. Que Acho que foi, foi a bem pizza. no começo. Ah, um verdade, lance. verdade. Você cara, mandou mensagem. É, teve tava... uma história que acidentou, não foi uma? Dois caíram, Putz. dois faltaram e uma moto quebrou. Nossa. Então de 10, a gente ficou com cinco. É. Nossa. E uma página eu Não tem entrega. o que fazer. Pô. Eu cara. peguei o carro, ele catou o carro, foi todo mundo. A hora que eu vi, eu falei, quem é? Eu falei, o Gui, Você é, eu... vai me entender. E Porque não, não tem o que sim. fazer, dá desespero. A cozinha produz sem parar e não tem quem leva. É que o dei Azar que esse dia eu tava com os amigos, eu falei, vocês vão adorar é. o lanche. Vocês vão curtir muito. Aí, é. pô, não chega. Tá chegando? Então... Acho que tá. E não chega. E eu não, eu não sabia cara. que acontecia tudo isso. A hora que é. a gente recebeu o primeiro zap do boy, ele falou: cair. Hum. Me acidentei. Puta, ficamos com nove Nossa. Cara, tá pegada hoje. Daqui a pouco o outro. Aí não, o outro foi uma mulher que ligou, até o um motoboy seu aqui no chão. Ah, é verdade. E, meu Deus, agora foi mais um morreu. Não acredito. Porque quando o terceiro liga, sim, né, se é o cara foi cai, grave, tá tudo é. bem. E foi grave mesmo. Nossa. Isso que é difícil. É. De 10, 5 faltaram. Eu vejo que a maior dificuldade também de empreender é lidar com pessoas. É, né? é. é o P de pessoas hoje. É, é. Os outros p's ficaram para trás. Preço, praça, promoção, produto. É. Eu acho que a parte de pessoas é o maior desafio. Por quê? Para você gerir uma equipe é muito complicado. É. É, pessoas mudam o tempo todo. Hoje ele quer trabalhar, amanhã ele não quer. Ou dá um problema desse de acidente e é, tudo é. mais. É, hoje eles estão mais mimizentos, né? É verdade. Sendo assim bem, bem claro, claro. É isso aí. É basicamente hoje isso. Hoje você chama a pessoa para entrevista... A gente é entrevistado. É, mais ou menos. Né? Então, quando tu paga, saber. que horas entra, que horas né? sai, que horas o que eu horas preciso sai. fazer. Então... Exato. Né? E aí, eu te isso, isso quando a pessoa não aceita a história que você propôs e depois ela muda toda a não trajetória. Quer não quer né? mais. Teve uma menina que falou assim, ai ah, jura, mas tem que vir de sábado? Eu falei, meu bem, como não? Você nunca não pede lanche, pizza de sábado? Que não trabalha Cara, de sábado? Tem, tem que ser, não tem jeito. <laughs> ai não, porque de sábado é o dia da folga do meu namorado. Nossa. A gente sai de sábado porque domingo ele trabalha. Eu falei, então desculpa, não dá. Eu de você falaria. dá graças a Deus que você não mora em São Paulo. Se você trabalha de sábado e domingo, domingo varar madrugada, é, e é é. pegar cinco ônibus, três metrô para voltar para sua casa. Isso quando não pega enchente, chuva é. forte, é. alaga marginal para tudo. Então eu acho que é basicamente o que você falou, charão. É, então é... é difícil. Hoje, graças a Deus, nós temos uma equipe bacana, formada, tem os processos andando -se. Eu estou se cumprimentando achando que são bom <laughs> não é deles que vocês estão falando não era mas eu aposto com você que deu muito trabalho para chegar nesse ponto para caramba aposto. é tudo isso que nós estamos contando é, é poxa, difícil que coisa é, né coisa teve um cara que falou para mim ele falou assim viu mas tem que entrar às três eu falei é, entre as três das três às onze das oito horas tal Posso entrar? Não dá para mim entrar umas quatro e meia, cinco horas. É porque eu faço academia bem às três Nossa. da tarde. Verdade. <laughs> Flamigão, aí você precisa ver qual é a sua prioridade. Fica forte ou ganha dinheiro, velho. Não dá pra acreditar. Mas não dá, três horas mesmo. Ah, então, para mim, não dá. às seis da manhã, fala para mim. É. é, porra, né? É, É, é brincadeira é a coisa. É difícil. É difícil. Coisa. Mas faz parte. Do empreendedorismo. E eu vou te é falar um uma... dos desafios, né? Exato. Eu vou te falar uma coisa que é gratificante, que vocês, às vezes, aqui gerenciando, acompanhando toda a parte do processo, desde a produção do lanche até a entrega, vocês, às vezes, não veem situações que eu acompanhei do produto, produto de vocês. E é legal você falar. É bacana, é. sim, porque o meu sogro, por exemplo, ele deve estar até assistindo aí. Ele pedia pizza no lugar, que era até a concorrente de vocês e fechou. Porém, esse cara fidelizou meu sogro, porque, vira e mexe, ele dava uma coisa ou outra e tal. Uhum. E era gostosa a pizza dele, realmente. Aí eu falei, ó... Oh, Pede lá tal do, do salte que você vai gostar hoje. Ele só pede salte e ele come a pizza quase sozinho porque ele gosta muito. Olha, ele olha gosta demais. Pede uma, duas, três tal. E aí tem gente lá. Ele só pede salte Então o cara vira fiel, a é, é, fiel. fiel. Por quê? porque você chegaram num ponto que vocês conseguiram fidelizar já o público Sim. com um produto de muita qualidade com um diferencial, né? É. Da, do preço muito bom também, é preço único, custo benefício, foi legal, né? Diferenciado, né? Uhum. Eu pelo menos não conheço uma galera desse porte com esse é. tipo de qualidade. De co com essa proposta aqui na região. É legal você tocar nisso é, e a gente falar, porque a, a gente começou numa proposta de preço muito bom. E a ideia era sempre ser mais ou menos aquilo lá. Mas olha, para vocês que estão nos assistindo, tá muito difícil segurar o preço. Imagina. Tá, tá demais. Imagino. Sabe, uma caixa de tomate que a gente pagava 48, pagando 180. Não, o dia que eu ouvi isso, eu falei, não, não é possível. Sabe, é. o gás pagava 350, tá pagando 780. Nossa. Porra, é, como é que eu vou repassar tudo isso, bicho? Fica inviável. Mussarela é. pagava R$19,21. 21, Pagando R$34,90, tem mussarela de, 20, de 19, Mas eu não vou pôr na minha pizza. Tem esse detalhe. Né? Porque eu falo para todo mundo dentro da cozinha. A gente vender uma pizza ruim uma vez é fácil. Você está na sua casa, o tempinho está agradável, vamos pedir uma pizza? Vamos. Então eu te mandar uma pizza ruim uma vez é fácil. A segunda, eu não vou vender mais. É, verdade. Então a gente não, não é... É, a gente não caiu de paraquedas, né, cara? Não é aventureiro. Sim. Então o negócio é, é seguir. Para isso, as pessoas que estão nos assistindo, que vierem assistir depois, saiba que está muito difícil. O aluguel subiu, ficou dois anos aí parado, quando subiu, estourou de uma vez. O IPTU estourou de uma vez. IPVA de carro ficou dois anos congelado, agora deu esse estouro, todo mundo sentiu. Sim. Tudo isso Tudo impacta, subiu, né, cara? A... Tudo subiu. Gasolina, sim preço que era gasolina o preço que está gasolina motoboy não roda com água no tanque roda com gasolina é. então esses são os desafios do empreendedor isso é montar o avião no, na queda né puta total, total. cara faz total. todo sentido e você falou do Alubiel Chalão Eu achei que o GPM também teve um aumento absurdo Explodiu agressivo para o empreendedor Explodiu, é. É. cara a que... proprietária aqui do, do, do ponto ela foi super compreensiva nossa, Sandra e Rodrigo, inclusive um abraço para vocês. É... Eles foram compreensivos. não a gente sabe que o produto que vocês vendem é um preço muito bom, tal e realmente o estouro e, enfim a gente conseguiu fazer um ter um acordo. Subiu, Sim. mas ela ela segurou a onda para nós. Caso contrário, velho, puta vida, tem que estar tá vendendo pizza a 60 conto, velho. Imagina, Você né? entendeu? É difícil. É difícil. Mas aí é que tá. É... É a hora de você ver, né? É a hora que define, né? Sim. O empreendedor menino Exato. do é, homem, né, é, cara? É. é onde dá aquela nivelada, né? É a bicho? hora que, que separa quem o homem das crianças. É, né? é. é o que eles fizeram com a gente. Assim, a imobiliária sugeriu que eles estourassem. Eu falei, não, é. não, não tem o porquê eu perder o inquilino, Sim. eu acabar com o negócio deles para ganhar. Entendeu? Eu passei por isso. É. Porque a imobiliária, 90% das vezes, não pensa no, no locatário. Isso é verdade. Não. Eu falo em questão de facilitar e tudo mais. Imagina. Ele quer ali receber o aluguel, repassar para o pro proprietário é, e pronto. A parte né? dele acabou. E é legal essa parte humana do brasileiro, essa é. parte de superar essas situações, porque... Pensa muito no próximo, acho que é importante isso. Poxa, é. não foi legal, não tá, não tá bacana o mercado, tá difícil. Vamos facilitar também e ah, tal. É. Igual você falou, não é melhor a gente facilitar do que perder, o locatário é. ficar parado, o salão, por é. exemplo? É. Né? É, exatamente. Não tá fácil, né? Não, o, é. o Fiola falou isso, né? O Theo TV aqui. Ele falou, ele falou: tem imóvel fechado dois anos, dois anos e meio, porque o proprietário não baixa e o locatário não paga. Então. O cara prefere ficar com ele fechado do que ele abrir mão e é. ter um. E sem contar é, que dá manutenção, né? Mesmo fechado, o cara gosta. Total, tá, total. IPTU tá rodando. IPTU, né? exato. O proprietário tem que pagar. Água e força, o mínimo que vem, mas vem. Vem. Não deixa de vir. A não ser que cortar, né? É, é aí é a cabeça de, de, de cada um, de cada um é. que é, é complicado. Eu cara. queria aproveitar que a gente falou do, do saltburger e da pizza. É, eu chamei muita gente pra assistir, convidei muita galera. Eu queria que vocês divulgassem o telefone o pessoal pedir boa Vini joga na tela para gente aí com certeza Salt Burger Salt Pizza quem de... tá assistindo já viu que eu falei que é bom vai pedir com certeza é isso aí de terça a domingo aí ó tá um Instagram aí boa lá no Instagram tem um link você faz o pedido direto pelo aplicativo e rapidinho tá com na sua casa aí e Sim. agora a gente está com mesa aqui você viu Gui? que Sim, legal quem quiser o comer aqui vocês têm um feeling para decoração para ambientação que é sensacional É, mais é. ou menos mais <laughs> não né é gostoso e tem aquela história que eu estava assistindo da, acho que foi entrevista com o Carlinhos é. que o charlão falou que ele media até o espaço das mesas, cara, Puta, eu falei, Pô, pra esses caramba, esses <laughs> caras é, são sensacionais. <laughs> Linha e de pescar, esticava... Esses caras são ET, são extraterrestres, é. <laughs> meu. Porque eu sou muito perfeccionista, eu acho que isso faz a diferença, sabe? É. Faz. É, exceto faz. quando o cara erra o preço do carpaccio no seu cardápio, aí é cardápio, outra história. Aí você viu também, né? <laughs> é. Mas assim, eu acho que tudo isso é bacana você entregar para o cliente o melhor que você pode é, oferecer, sim. eu penso muito nisso. A parte de excelência, sabe? É, é. É, hoje eu sei que o mercado, às vezes, tem um certo leilão, ah, quem quer pagar mais, é, mais ou é. menos e tal. Só que se você oferecer o um melhor seu, o que você pode oferecer de melhor, sua empresa é, empenhar aí o máximo né, dos colaboradores e tal, Sim. o seu cliente vai estar sempre satisfeito e você sempre vai ter ele fidelizado é. ele do seu lado. Exatamente. É isso mesmo. Faz uma diferença que talvez nem o cliente enxerga essa diferença, mas por, um, por, por isso ele gosta. Sim. Cara, gosta de ir lá, mas não sei nem porquê. Exato. Sabe? É. é esse detalhe. Eu estava guardando para entrar no estúdio e vi que tem um, não sei se é cliente fiel de vocês, que ele fica ali na Heineken e tal, curtindo o ambiente. Isso, o César. Aquela musiquinha gostosa. É. Eu falei, cara, que eu estava pensando em começar a vir aqui todo dia. É. E, cara, ele vem, vibe, cara, sabe? duas, três vezes por semana. Poxa, e é esse ritual. Ele gostoso. sai do, do escritório dele, ele vem para cá, ele pede o lanche, ele pega a Heineken, ele senta, ele curte o telão, curte a música. Toma lá umas duas, três Heineken, é. né? Caramba. Pega o lanchinho dele e vai embora. Parabéns. Velho. É. Parabéns. É. Obrigado, verdade. obrigado. Vocês começaram batendo pau pra mim. É. <laughs> pra você. Não, não é puxando o saco, porque assim. Mas isso é verdade. Eu é. vejo que é um diferencial que faz falta, sabe? E a gente vai em, em lugares, e eu acho que isso também faz parte. Só que eu sempre falei para ele: nós temos que é, estudar e conhecer os nossos concorrentes, não para fazer igual, para fazer diferente. Eu vivi muito isso no Vila, e eu ficava. Puto da vida. Ele falava, pai, porra, não é. Agora, que, com... quando a gente inaugurou o salto e, e começaram a copiar a gente, aí ele passou a ficar puto. Falei, tá vendo como é ruim? É. Né? A gente sabe que quando copia é porque tá dando certo. Sim. Mas, pô, você teve a ideia, cara. E aí você faz, aí o outro vem começa a fazer e fala, porra, velho, caramba. né é. Mas a gente pesquisa os nossos concorrentes e a gente não vê, cara, o que a gente vê aqui. Sim. Daquele tratamento. Pessoal, Sim. né? De chamar o cara pelo nome, porra, de oferecer um negócio, de sentar de bater papo, de perguntar o dia dele, dele de entrar e ele vê as mesas alinhadas. Exato. Né? Ele fala assim, porra, que tem organização. Sim. Se aqui é assim, a cozinha também é assim. Sim. Né? Sim. Então, é, é, muitas vezes você não precisa trazer o cliente até a cozinha para ele conhecer. Ele vai imaginar a tua cozinha já na, na entrada. Sim. Agora, pô, <laughs> você entra, as mesas tudo desorganizada. Fora de alinhamento, uma com duas, uma com quatro cadeiras. Porra, o sofá torto, a pessoa que, a atendente não tá no lugar dela. Imagina a cozinha, né? Porra, a cozinha <laughs> tá na mesma pegada, é, E falar é assim. em cozinha, que cozinha que vocês têm? Você viu? Que ah, legal, né? Assim, um é uma história que eu nunca vi, na verdade, igual uma mecânica sem graxa, por exemplo. Eu nunca é. vi. Agora <laughs> cozinha sem nada fora do lugar tal. É, é tudo alinhadinho, né? Sensacional. Uhum. Também isso é culpa do Léo. Ele também tem esse Puxa. toque igual eu tenho, mas aí. Eu ele vi pior que, que ele, velho. Você é. conseguiu esse, esse benefício do seu pai, na verdade. É, é um hereditário. É. É. É muito bom isso. Mas é. ele ficou. Ficou esquisito. É. Ele é uma versão. É mais chata. Nossa, ele ah, fez mas... um negocinho assim, cara. É uma linha de produção. Sei sabe é, é rigoroso mesmo puta e não tem como dar errado, sim né sim quando às vezes demora algum pedido alguma coisa é alguma coisa que deu errado que somos humanos sim né sujeitos ah. a tropeços lógico né um motoboy que falta ou se acidenta Sai alguma fora coisa do assim planejado né? é. É. Eu, eu tô Assim, ouvindo tudo isso, imaginando que daqui a uns anos eu vou vendo no Netflix uma série de vocês assim falando da referência. <laughs> Sabe do McDonald's, vocês assistiram ou não? Sim. Oito S vezes. Por dia. Eu assisti quatro, achei que assistiram bastante já. É demais. Então, assim, né, cara? É, poxa, eu fiquei encantado. Eu fiquei vendo aquilo lá e falei, nossa, os caras são diferentes mesmo. É. Só que nem a cozinha deles eu não achei que é tão top. Eu falei assim de organização, de processos, assim é. né? Eu sim. gostei bastante mesmo. É, não, tem que ser, cara. Quando. Se se propõe a fazer alguma coisa em qualquer segmento, vai fazer. É, meu pai sempre falou isso. Você não é obrigado a prometer. Mas a partir do momento que você prometeu, você é obrigado a cumprir. Exato. Então, se a gente se propôs a fazer... Vamos fazer bem feito, não vamos é. fazer de qualquer jeito, porque sim, sim. não é a linha, né? Eu, é, vamos falar de você, não da gente, <risos> <pô>. <risos> ele tá entrevistando é, a gente, você é, percebeu. Eu o é <laughs> eu O consumidor hoje ele é muito exigente, né? Você é, tem que caro um melhor, é. né? Muito. Se vocês querem falar de mim, pode ficar à vontade. Né? <laughs> eu tive algumas experiências também é, na parte política, né? Eu. É, eu ia te perguntar isso, que eu perguntaram pra mim, ah, quem é no podcast hoje? Eu falei, ah, oh, o Guilherme Santos. Você falou, ah, ele é político? Ah, eu falei, não, mas, mas tem, um... tem uma associação sua é, com... Eu tenho um pezinho na política que eu tive várias propostas de me candidatar, na verdade, né? Ô, oh, Guilherme, se candidata, você conhece muita gente... Tem essa eu história... voto, hein? <laughs> tem essa história de, de muita gente falar super bem, assim, graças uhum. a Deus, é uma história que eu fico muito feliz por isso. Só que também, colocando na balança, quando eu casei, eu quase entrei. Eu falei, não, eu vou, vou tentar e tudo mais. Só que tem aquela história que você pensa, é para você isso daí? Por quê? É. Você tem que estar totalmente exposto, a virar figura pública, né? Sim. E assim, querendo ou não, eu sou uma figura pública, mas indiretamente, né? Eu não preciso prestar contas para a população. Diferente é, se eu for é, eleito. Claro. O que é está que acontecendo lá? Então, assim, eu não estou ah, disposto a isso hoje. Estar tá no mercado, por exemplo, e ter que, né? Igual esses dias eu fiz com o vereador no supermercado, né? Até o Leco tá assistindo, aí, Um abraço pra ele. Leco, ajuda aí lá, tem uma história lá de um bueiro que tá entupido e tal. Então eu não queria ter esse, eu acho meio desagradável, sabe? É, então é. assim, aí eu tive muitas experiências como assessor, né? É. Assessorei é, o Alexandre Frota na campanha de deputado federal. Só que antes disso, eu tive algumas outras experiências muito legais também. Na campanha do Omar Najar com o, a Divina Bertalha, tá. em 2012, a gente atuou ali junto com o Rangel, que é o, certo. o o general do marketing lá, fazendo toda uma campanha de fortalecimento, divulgando junto com outros candidatos, foi super bacana. Sabe? Legal. Em seguida o Wellington Rezende, que teve aí 24 mil votos, ficou em segundo lugar, perdeu pro próprio Omar Najar na saída do dia de Nadai da, da prefeitura, né? Uhum. E aí, tive uma experiência muito bacana também. O vice era o Valdir Ribeiro, que foi presidente do Rio Branco, conheci mais gente ainda. E em seguida tive o convite do Frota. O froto falou, cara. Vamos trabalhar junto aqui na região, vamos fazer um, um trabalho para mostrar minha cara aqui. Mesmo sendo artista, eu tenho que mostrar meu lado político também, você conhece muita gente. A gente rodou a região toda, né? Que legal. Fez um trabalho tete a tete na rua, levando ele lá para conhecer. E aí, poxa, todo mundo olhava, não tinha quem não conhecia, né? Sim. Tinha gente que pegava foto dele e falava, frota, você veio aqui no aniversário meio de 15 anos, de 90 e não sei quanto, aí olhava a foto. Assim, <laughs> eu tive experiências sensacionais, sabe? E aí, nesse meio tempo, eu tive o convite da Mauro Image, não sei se vocês conhecem. Uau. Ela foi medalhista olímpica né, em Londres, hum. De salto e distância, né? Tá, que legal. Ela convidou, aí eu falei, vamos fazer um trabalho junto. Aí ela veio para Americana, a gente fez um trabalho em conjunto com o Odir, inclusive, que eu já vi, tá. vice-prefeito vice da cidade. Prefeito. E aí arrastamos um multidão no calçadão. Foi que legal. Cara. E aí, nesse meio tempo, tive um outro contato de outro atleta olímpico, que é o Rodrigão do Vôlei. Ele Sim. foi duas vezes campeão da. É, é, na verdade, ficou acho que em prata, segundo lugar na Olimpíada também a seleção de vôlei masculina, né? E aí ele era candidato na época estadual. Ele morava na Praia Grande, ele veio aqui só para gente fazer um trabalho na cidade um dia, um único Caramba. dia. E pegou lá o Mini Cooper dele, correu para cá e aí nós fizemos um trabalho super bacana também. E ganhou vários votos aqui também. Que legal! Foi numa Nossa. outra eleição, né? Então nós tivemos assim várias experiências com vários tipos de candidatos, vários formatos, desde o municipal até o federal. E isso me, me abriu esse leque, sabe? Hoje eu tenho. Tive convites de outros deputados, agora que vai, vai ter essa próxima eleição, porém já tenho o meu, meu acordo com o Alexandre Frota, né? Estamos então, junto com ele. E é. vejo que a, que a política tem muito para evoluir, para melhorar, e a gente tem que ter essa esperança. É. Tudo que, na vida é. é política, a gente respira, tem política é. do nosso lado. Né? Só que o brasileiro está cada vez mais se interessando, isso eu acho legal, sabe? É, eu, penso, é, eu acho que o brasileiro despertou para a política. É. É. Exato, isso é bom, é. isso é excelente. Eu quero Despertou. que o Brasil evolua cada vez mais essa questão, é. porque é, eu creio, vejo que precisa, precisa muito. E nessa tendência da, da política, eu não entrando como candidato, fazendo assessoria, eu continuei na minha gestão com o marketing, fazendo mídias sociais, atendendo... E depois começou a abranger parte de comunicação visual, fachada, é, materiais impressos, aí eu fui abrindo outros formatos também. Né? Que aí é Impresso. outro mundo outro. maluco, é. né, cara? É, é uma briga muito grande de mercado, é. uma loucura é. muito gigante. Mas... É... Ainda na política. Você tem um pezinho, você tem uma veia política. Tenho. Fato. Tenho. Né? Meu, pai, meu pai foi candidato a vereador também. Verdade? <laughs> uh, mas você se identifica mais como assessor, como bastidores, do que como político? Você não tem essa vontade. Tive muito, só que aí depois que eu casei, acho que muda um pouco a cabeça da gente. Você está casado nasceu, há quanto tempo? Vai fazer quatro anos. Ah, oh, bacana. É, vai que esquece, Putz né? É, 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 pergunta perigosa. Só vou perguntar quanto tempo, não vou perguntar a data. Não, eu, vou, né? eu vou te responder precisamente. Ontem fez três, três anos e nove meses. Oh, ah, se eu estiver errado, eu digo, desculpa, mas hoje vai ter, hein? <laughs> E aí a minha filha nasceu e nesse meio tempo comecei a colocar na balança toda essa história que eu falei para você, sabe? É. De ter que prestar muitas contas e tudo mais. E a população, uma, hoje ela é muito exigente, né? É uma. Carreira política não é brincadeira. Não cara. é. Não é para qualquer, é, um, é qualquer um. Né? Não basta ser conhecido o público, você tem que ser um cara que está disposto a isso. É, é. e depois é. que é. você está lá dentro, não tem volta e você tem que fazer Sim. o que você. Quer dizer, tem que fazer. É. O certo seria, né? Todos fazerem, basicamente. É. Mas como eu estou percebendo que você é uma pessoa focada em tudo que você faz, quer dizer, se você entra na política. Inevitavelmente, Exato. você ia ficar pouco tempo em casa, não ia ver sua filha crescer. Como eu já quis ser policial, deixei quieto, senão não estaria vivo. Então, assim, tem muitas é. histórias é. Né, que eu me entrego. Me dedico intensamente, 100% naquele projeto. o Pro frota Tudo. também, você se entregou? Totalmente, ou não? totalmente. <laughs> Tanto que eu me entreguei muito que foram 180 mil votos falando Caramba. assim. Caramba! Então, em americana, foram quase 5 ou 6 mil, se não me engano. Foi muita gente que apoiou Foi. e aprovou que legal. a ideia, né? Tudo isso porque, Não só porque ele é famoso, mas também porque a gente tentou trazer uma nova cara do Alexandre Frota. É, é. E é ele um... é uma pessoa do bem, né, cara? Do bem Por, total. Embora a gente até comentou... É, aparenta ter uma imagem sim, um sim. pouco mais... Fechado na é dele, né? Hum. É um Nós cara, vamos trazer ele aqui, ele vocês vão conhecer pessoalmente, vocês vão ver. É. Quando eu trouxe ele para a Americana nessa primeira experiência da campanha, levei ele em estúdio de tatuagem do amigo meu, ele queria fazer tatuagem lá na hora. <laughs> <naquele local. risos> que O que tem para fazer? Que tal. legal! Barbearia, e levei ele em vários, vários lugares, assim, restaurante... Um abraço todo mundo, converso com todo mundo. Oi, que massa, não só cara. por ser político, ele é assim de verdade. É. É. Que legal. Depois eu vou mandar esse vídeo para ele, inclusive. Legal. Para que Boa. ele assista e venha aqui depois também. Bacana. Mas é uma experiência assim que eu vou levar para a vida toda. E nesse meio tempo, não sei se eu posso continuar a história. Claro. Favor. Favor. Eu vou sair um pouco da política não, agora, tá? Vai embora. Porque a, a política eu também tive umas reprovações de amigos próximos. Tipo, chega tá. um no charlon, charlon, o que você acha de ser candidato, Guilherme? Não. Central é complicado nessa, e tal, então é por isso que eu tive essas reprovas e Sim. tal. E eu deixei quieto aí. Eu fui também há muito tempo atrás, antes do marketing. Vou voltar lá em 2008. Agora vai lá, tá vamos bem lá. muito lá atrás. Eu era um cara muito fechado. E não era... É, extrovertido não conseguia ter muita abertura Para conversar, dar risada e tudo Sim, mais Mais tímido, mais, tímido mais e fechado. fechado Só que não por escolha Porque eu vivi nesse mundo assim Sim. Sem muita galera por perto Muito é, caseiro, assim, vamos dizer Mineirinho Mineirinho, basicamente Boa E aí a gente estava lá Eu tinha um amigo muito próximo A gente estava num lancheiro, inclusive Em 2008 E a gente começou a brincar Cara, a gente já vir fazer um show aqui Nunca cantamos na vida <laughs> Vem aí, sábado como assim? Vem aí, sábado. E, e aí cara. não tinha banda, não tinha nada, sabe? Eu falei, ah, o que, que a gente vai fazer? Cara, baixamos 10 playback no... <laughs> Que da hora. E pegamos o Google na época de 2008 lá, tá, o playback download, o foreshadow da época, é, assim, você lembra? Sim, sim. E tinha o Ares, se não me engano. O Ares. Ares. E baixamos playback playbackão lá, vamos... Eu sou do escorpião. <laughs> Eu sou de peixe. E chegamos a lá, Chegamos lá, fizemos show no sábado. Verdade. E lotou. Mas como que foi? Que estilo de música. Sertanejo. Você... E você ah, cantou ah, o playback. Eu, eu era segunda voz, mas na verdade o playback era só instrumental, tá? A voz era nossa, nossa mesma. Mas pensa numa vergonha. Já não, era, já não era extrovertido, era totalmente introvertido. Nunca cantei na vida, não tenho veia musical para nada. Foi uma experiência que, nessa brincadeira, o cara falou: Ó, oh, cara, bombou. Fazia tempo que eu não via minha casa cheia desse jeito. Mentira. Ou marca sábado que vem de novo, juro. Um, de, um dos sócios faleceram e o outro saiu do lanche. Não sei o que ele tá fazendo hoje, mas encontrei esses dias na rua. Ele até olhou o cantor e tal. E aí, no segundo show, fechou a rua, deu polícia. Ah, juro. De tanta gente? gente. Juro. Caramba. Caramba. A gente conhecia muita gente, a gente era muito querido. Então, assim, todo mundo que ficava sabendo, ou não sei se ia para tirar sarro também, não sei o que, que era. Caramba, era curtir o stand-up. Era tipo stand-up da época, mas musical, sabe, basicamente. Lotava. Aí eu falei, cara, a gente vai fazer uma carreira artística. Como assim? Legal. Aí era Guilherme e William, né? Falei, não, não, a gente tem que ser profissional. Eu tava fazendo marketing na época. Vamos mudar nosso nome, artístico. Luiz Ricardo e Gabriel. Pô, aí todo sentido. Falei, bom, tá na moda dois nomes mais um, né? Leonardo é, Chistão de Chororó, tal, né? Zezé de Camargo e Luciano. Falei, vamos lançar dois nomes. Aí começou a pegar, pegar, pegar. Fizemos West bar na época que era Lendo. o auge. Para convencer o cara foi difícil. Lotamos a casa, travou. Tem vídeo no YouTube lá, se digitar Luiz Ricardo e Gabriel, tem lá. Mentira, Deu eu não 3... sabia disso. 1.300 pessoas no sábado. Na sexta era Taimi e Thiago, tava estourado. Não sei se vocês conhecem. Sim. Deu 900 pessoas. Putz, eu, falei, <laughs> eu, li, eu li no camarote Marcos Assunção. Falei, não acredito. Oh, louco. Ele e o Luan, da época que era do Palmeiras, né? Sim. E aí eu olhei no camarote e falei, nossa, que, onde nós estamos chegando? Aí cara. chegou o um empresário, queria investir na gente. A gente lançou CD, tava comprando van, tava numa projeção. Você vê o que é o um marketing, cara? Total. Charlão, é. que nem você falou, não tenho veia musical. Eu nunca vou te falar cantei. uma coisa, você vai, você vai falar, ah, mentira. Foi no é. Silvio Santos por causa da dupla sertaneja. Ah, Ju, ah. 2012. A verdade, você conheceu o Silvio, não? Silvio Santos, der mão para ele. Ah, juro. Mentira, você já lavou cara. a mão? Cara, não, até, não é, hoje, né? até hoje eu não lavo é. essa mão direito. Até vocês pegaram agora, mas você sabe que nem álcool já não passa nela. <laughs> Tô brincando, véio. Mas assim, foi uma situação assim inusitada, porque eu falei, cara, eu nunca vou ficar. Depois que comecei a ficar mais extrovertido, eu falei, eu nunca vou tremer na frente de ninguém. Eu nunca vou. Ah. Eu falei, ah, porque agora eu posso conversar com todo mundo. Cara, cheguei na frente do Silvio Santos. Meu mas, Deus. Oi, eu falei, porra. Eu fui andando pra trás e a galera da produção Rock olhando pra mim e falou: o cara vai cagar na calma. É. E é. Aí, aí o Silvio tal, ah, de onde você veio? Não sei o que tem. Eu fui com um músico da banda na época, que era um baixista, né? O Vitinho tá até assistindo, eu acho. Eu convidei a galera toda. Então, vídeo. E tem vídeo Tem vídeo? Veteranos. É um veterano. Mas o veterano ah. foi a abertura do show do Ricardo João Fernando, na época que ele ah, estava estourado. Põe pra não. gente põe ver. Põe, ah, vê. Olha lá, olha a dancinha, olha a dancinha, cara. Ah, meu Deus <laughs> do céu. <laughs> pra quem tá assistindo, só assim o coletinho aí, ó. Não sei se com o dedo esquerdo. É, é. Olha as dancinhas, cara. Caramba, Foi é uma experiência essas... Porra, cara. Esse show aí, a muito. E assim, pra mim. Pô, mas aí já tá com banda, tudo, né? Meu? Tudo. É, Não, nós tínhamos. Massa. Nessa época nós já tínhamos 13 componentes é, da banda Não, já. Pô, mas tá cheio ali, ó. Tá, tá cheio. Tá meio escuro, mas. Tá Ô, bem Vini, cheio. se você achar aí, tá no meio aí, dá o um West Bar. Aí depois você vai ver o que, que é cheio. Esse daí foi. Aí <laughs> tá, nessa, nessa brincadeira, nós tivemos um convite de abrir um show na festa do Peão. Puta. Era dia ai, dos mano. namorados, Ricardo e João Fernando estão em Chororó e maestro. Aquele maestro musical, o cara famoso no Brasil inteiro. Eram um Carlos, não sei o que, um famoso aí e tal. Então, e Aí fomos lá, 25 mil pessoas. Agora chegamos no nível. É, agora é só ferrou. que aí que tá: a carreira artística ela te leva a um lado de. Se você não está preparado, por exemplo, eu acho que aí. Você começa a se perder no meio do caminho. Eu, é. eu caí nessa. Uhum. Do quê? De achar que já estava totalmente famoso, totalmente estourado. Fui no Silvio Santos. Pô, agora. Agora já era, é, né? Não tem mais para ninguém. Mas não é assim que funciona. Né? É. Acho que a humildade é tem que estar acima de tudo, né? Sim. E foi aí que comecei a aprender tudo isso. Que aí acabou a dupla. Aí me deu um baque muito grande, né? Na época o meu parceiro começou a ter problemas emocionais. Não conseguia subir no palco, passava mal. Caramba, caramba. caramba. Chega... A gente foi lançar um CD um dia numa casa. Era na Magu, lembra da Magu? Não. Aqui? Na, não. Na Avenida Onde adotivo. é o Chico Bento Aqui. hoje? Isso, em é. frente ao Bandini. Sabe, uhum. Charlão? O Bandini. O Bandini tem o Chico ah, Bento. Ah, sei. Era Magu, o Clau. verdade. E o DJ Carlinhos, DJ KZ. Cara, a gente era residente da casa lá já praticamente. A gente foi lançar o, o, o CD e o meu parceiro ficava lá passando mal e tal. Falou, cara, não dá mais pra mim. Ansiedade? Será que de ansiedade? Síndrome de pânico. Tudo. Tudo é. mais um pouco. Aí nessa a gente tinha mais dois, não, quatro shows marcados para finalizar a agenda daquela semana. E um deles era o São Vicente, supermercado. Tinha show na região toda. Eu falei, e agora? Eu, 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 eu era a segunda voz, nunca cantei nada. Sempre no marketing tá Promovendo. Aqui, da Oeste. Vamos ver. Esse, é esse. esse foi eu que o Chico Bote Azul. a é, gente colocou isso Nós eu, acho que eu o então, chapéu, chapéu. Né? todo mesmo, mesmo que estava o chapéu lá, nós tínhamos a ótica de risco que dava óculos para ah, a gente. aquela loja do Leles que tinha que tinha meio de 20 loja região, jeans manilha, que vestia a gente. Aí tinha a Cora do Val, do Xulim, e a Transwear do Val que dava calçado, dava umas coisas pra gente gente. Já tava bem, porra, tava é... num nível bacana, sim, sim, sim. sim. Boa, Vini. Mas o que, que eu percebi? Que é o marketing que trouxe... Aí depois que é? comecei a cair na real. Eu falei, cara, eu nunca fui... Quando acabou a dupla, eu comecei a pensar, eu falei... Eu nunca fui cantor na vida, não tenho veia musical. Eu não achava que eu cantava bem de verdade. Eu tenho que ser é. sincero, né? Eu não, não sei fazer segunda <laughs> voz até hoje. Não sei fazer segunda voz até hoje. Que maluco. Eu conheci o Santos, cara. Eu cara, é maluco caramba, na cabeça. Mano, mano. E aí eu falei, cara, é o um marketing mesmo, Isso foi em e? A dupla acabou lá para 2011, 2012 mais tá. ou menos e aí comecei a pegar essa, essa trajetória Falei, não vou para graduação aí da graduação me empolguei fui para pós fui para mba quase cheguei no doutorado Falei, pera pera marketing é aí eu fiz a graduação de publicidade e propaganda depois eu segui com marketing pós graduação de assessoria de comunicação mba de gestão estratégica de negócios caramba aí velho eu falei vou chegar no doutorado era meu sonho e tal Sim. mas aí eu vi que é, às vezes tem sonhos que não cabem para gente sabe não ia mudar nada na minha Sim. vida era só um ego ah, não é. não é isso que eu quero e tal e aí Mas hoje eu sigo ainda é, conhecimento elevado. A gente tem que aprender o tempo todo. Ler, com estudar, é, não, não para. Não. Também porque o mercado atualiza muito rápido. É, né? é. Daqui a pouco a gente vai estar conversando aqui com aquele óculos do, do metaverso. Puta, e, fala e a verdade. No, em Marte conversando. <laughs> hoje o podcast é em Plutão. <laughs> eu estava aqui no terreno do Elon Musk, em Plutão, é. né? Puta, fala aí, cara. Desse... E aí foi basicamente por aí que, que a veia do, do marketing foi começando a surgir. O empreendedorismo logo bem muito cedo, quando eu era muito jovem, eu comecei a ver meu avô, meu pai, toda essa história. Eu comecei a querer montar negócio. Não, preciso montar negócio. Aí ia para São Paulo, trazia camisa de time e vendia. Ah. Vendia tudo. Trazia 10 vendia as 10. até para 25. Não... Cara, eu vendia camisa do Palmeiras porque era corintiano Eu falei, não. Eu, Verdade. Não juro. Não, porra eu vou aí... presentear meu pai. Eu vou presentear. Eu falei, caramba, eu, eu preciso investir nesse negócio. Olha aí, cara. E e meu pai nessa, junto comigo também, investindo. A gente enchia a van. Às vezes a gente pegava a van só para encher de roupa, e de cores, só pra gente, para trazer as coisas. Caramba. Estampava, nossa, legal. pegava peça cruz estampava, costurava e vendia, vendia para rede de mercado. Eu falei, nossa, a gente tem é, potencial para risco. É, e nisso foi dando, dando forma, dando forma, dando forma E até hoje eu penso em negócios novos Para abrir o tempo todo sabe? É. Eu, fico, eu fico só é, estudando Calculando o que dá para fazer O que não dá Puxou pro teu avô mesmo, Praticador, vendedor de sonhos prática, é, é. <laughs> Gostei dessa cara E falando do meu avô Que você puxou essa história Eu achei justo também, eu levei ele no Gugu não sei se vocês sabem dessa história. Não, tem, não. Ah, não tem. Tem no meu Instagram. Não vai mostrar, não, Vini, por favor. Você no Google com teu avô, cara. Não, mas vocês veem, vocês falar: quem é CT? Que <laughs> deve, deve estar minha timeline lá embaixo, mas é melhor você não mostrar, não. <laughs> é, e aí, meu avô tinha um sonho de andar de avião, cara. Ele é um cara que sempre foi muito humilde, né? Mas é, sempre honroso com tudo que ele fazia. Isso é importante. E eu levo essa. essa, essa... Ele é vivo? Não, ele faleceu em 2000. Ele mil... chegou 2000 ah. 2004. 16 aí ah, então ele pegou a tua carreira musical. Pegou. Oh, de H1N1. Verde. Que foi na época. Que... Primeiro caso que... de morte de Santa Bárbara. Não sei se foi o um único, mas depois foi só evoluindo para H3N2 e por aí vai. Sim. E aí a gente descobriu depois que foi pro, pro Adolfo Lutz, pro laboratório, já tinha morrido, já tinha enterrado, que era realmente H1. Na época não tinha igual Covid, é. que era super é, estudado, que Sim. todo mundo sabia as variantes, não tinha nada disso. Nada disso. Eu almocei com ele né, no domingo, ele faleceu na segunda ou na terça, eu não peguei. Então, assim, Puxa vida, cara, olha isso. Também porque não virou pandemia, né? Então, é. nem, nem epidemia. Foi muito, não tinha. A letalidade era muito alta, mas a, a transmissão era muito baixa. Era baixo. E aí, meu avô, voltando no assunto do que ele trouxe pra gente, é, trouxe sempre essa história de persista, insista que você consegue. De uhum. qualquer forma, mas é. vai. Não dá para andar, rasteja, corre, mas vai e faz. E aí eu falei, cara, eu vou ter que realizar esse sonho dele. E naquela coisa de adolescente, e-mail pro Gugu. Nossa, fiz mano. um testaço, não cabia nem na, nem na, na quantidade de caracteres <laughs> lá e mandei uns 3, 4 assim para acabar o texto, sabe? Uhum. E aí os caras me ligou, cara. Olha, Olha que legal. Pô. Eu lembro pô. até hoje, Natália aqui do SBT, falei, puta, é trote. Vai é. <laughs> é. pedir, que na época não tinha Pix, mas vai pedir algum dinheiro e tudo é. mais, né? Ou o código do WhatsApp, igual tem hoje, né? Passa é. o código aí para é. confirmar uma história. Pum, entra no seu contato e Acabou. pede dinheiro pra todo mundo, né? É. Se fosse hoje ia ser pior. Aí eu falei, não, mas do que se refere? Ah, do Gugu e tudo mais. Você mandou um e-mail, nós vamos ir na sua casa gravar essa semana. Putz. Foi, esse lado é verdade, vamos aguardar, né? Claro. cara fechou a rua. Veio duas Mentira. vans, Mentira. na época era uma palha Weekend, mas dois palio Weekend com produção. Com a é, assessoria da, da fotógrafa, a equipe. Caramba, toda. que legal, velho. E eu morava numa casa. E você ali. avisou ele que eles viriam ou não? Meu avô, uhum. avisei. Eu tive que avisar porque eu ia fazer surpresa, mas ele já era de idade. Eu falei, ah. vai que toma um susto. Falei, Pô, Gugu, você tá de brincadeira. É, é. <laughs> e aí, fechou a rua, começou. Eu morava numa rua que tinha uma escola na frente travou a entrada da escola teve que vir polícia para abrir a entrada lá pro de tanta, tanta gente Tanta gente. os caras achavam que era de volta à minha terra que tinha um quadro na era é. para o nordeste não e a gente começou a gravar no meio da rua se assim, andando eu tenho o vídeo hoje completo se vocês quiserem ver uma hora mas Sim. melhor não ver eu, eu era muito estranho e mas aí, o tempo faz bem né ah graças a Deus é. <laughs> espero que faça me melhor, melhor e aí, aí nós ganhamos essa, essa viagem né de avião nós somos uhum. na SBT depois de semana ao vivo no domingo Fizemos essa conversa com o Gugu. Eu, aí... eu procurando o vídeo aqui, e acho uma foto minha, mano. Nossa. No Instagram dele? No Instagram dele. Tá. <laughs> e aí, a Viviane Araújo, na época, foi fazer a prova pra gente. Era um, um S, 40 metros de altura, que tinha que passar nesse S sem cair. E o mais, tempo mais rápido possível. ela ganhou pra gente. Ah, que e Aí, legal, meu avô, né? ele queria ir pra Portugal e tal. Aí, não tinha passaporte. Por fim, foi para Curitiba. Foi para tá. Curitiba, realizou o sonho, andou de avião. Puxa Essa vida, foi a minha primeira experiência legal. de TV, assim, que foi para pro SBT, cara, e vocês já foram para lá, não? Não. não. Nossa, é, um, é um ambiente igual aqui, você fala, é minha casa, é uma delícia, eu quero ficar aqui. Todo mundo fala Nossa. isso, né, bicho? que da hora. Eu tava no camarim, o Liminha abriu o a porta o e... também aqui. <risos> <risos> é, a galera toda, é parceiro meu, né? Lógico. É, é <laughs> o Liminha abriu a porta do meu camarim, tinha até meu nome, Guilherme Santos e tal. E aí nem pediu licença e começou a dar risada, mas ambiente gostoso, você parece. Que tá... Aí o rock entrando lá também. Aí passei o corredor, a Patrícia Bravanel do meu lado. Eu falei, nossa, meu Celso Portioli correndo. Eu falei, nossa, que loucura. O negócio é muito gostoso, sabe? O legal. o ambiente que você fica ali. Nem parece que é, um, é. uma emissora de TV. E aí em seguida eu presentei meu avô com o nome de rua de americana, então o nome de uma rua americana com o nome dele. Caramba. Que rua. É Eris Belisário dos Santos que era é comerciante embaixo e ele viu em vida isso também que eu fico muito feliz é, perfeito, Levei ele muito muito lá bom. viu chorou emocionou saiu no jornal teve matéria que bacana que... Porra, é. sensacional velho isso muito bom agradeço a Deus todos os dias com certeza foi uma coisa que eu fiz assim que não foi eu foi Deus mesmo é, porque sim. cara não ia dar tempo ele tava o coração já enfraquecendo o médico dele o cardiologista falou não dura muito tempo vai em breve vai parar e aí eu pressionando os caras da Câmara, libera esse projeto dessa rua, libera esse projeto. Fui no Maranajar, libera esse projeto. Deu votação unânime, todo mundo aprovou. Olha que massa. Consegui... Pô, aí que não queria bacana. liberar a plaquinha, cara. Pô, eu falei, eu pago essa plaquinha, vamos liberar claro. logo esse negócio. É. Eu quero levar ele. Aí ele foi, depois de dois meses ele faleceu, né? É. Mas eu tenho vídeo dele lá na rua. Pô, que, que bacana, massa. pô. Lindo isso, sensacional. Parabéns, Beijo, é. Parabéns Obrigado. mesmo. Obrigado que legal cara. e aí foi uma história assim que me fez assim poxa cada vez mais querer mostrar as coisas boas da vida sabe é, ele deixou um legado muito bonito isso eu levo para minha vida toda e vou levar adiante para todo mundo sabe é o que a gente começou falando aqui que o Léo falou né todo mundo que a gente fala de você todo mundo fala bem então, pô, tá aí a prova, cara. Tudo que é. você já fez, bicho. Ele Sensacional. Demais. Nessa história do Gugu, eu poderia ter pedido qualquer coisa para mim. Eu tinha vontade na época de é. ter um monte de coisa, videogame, sei lá. eu falei, não, cara. Você pediu tudo para ele? Tudo. Eu tinha acho, 14, ou 15 anos. Nossa. Ainda bem que o Vini não achou ainda, graças a Deus. <laughs> <Eu> não conseguia. <laughs> Mas tá aí cara no meio. aposta muito, mano. É. É. tem muita coisa. E assim, é, aí a experiência da TV foi, foi cada vez mais aprofundando. Eu fui no jogo depois também. Você foi no jogo? Fui duas vezes no jogo. Uma vez eu participei na frente da plateia, conversei com o João, umas perguntas que ele fazia. E outra vez eu fiquei no fundo da plateia com a faculdade. Ah, tá. Que da hora. E aí, é um cara assim que. Esse cara, ele é do formato que você já imaginava que Frota pudesse ser. É um cara tá. mais fechado, não tem acesso, não conversa nos bastidores e tudo mais. Entendeu? Até na época o Bira era vivo também, o Bira era brincalhão, zoava e brincava. Ele chegou na, na... Aí o João encostou a Mercedes dele lá, placa FET. Que é Fala. de Uma é. maior mala, tal, entrou e não deu muita conversa. É. Mas tem artistas e artistas, né? Sim. É. Não, e outra, o João também já tem uma idade. Sim. Ele já, já tem uma idade e já faz tempo. Sim. Se afastou da TV, né? É. Não tá mais há muito tempo. É. E é. aí agora a minha vontade é voltar no Danilo Gentili para poder. Ou tem que for na plateia, enfim. É um sonho que eu Pô, tenho. Quando você for na plateia, chama a gente, né? É Lógico. você é. gosta da... mesmo? Pra caramba. É um programa caramba. que eu. É tá lá. Achei que tinha achado. <laughs> um programa que eu queria muito ter ido era no Pânico. Pânico. É. Nossa, porque eu amava o elenco, o programa. Sim. sim. E queria muito ir, porque no final eles liberavam pra plateia invadiam o palco lá. E, e não, a con não, não conseguiu não. ir. Não. E a condução do do Emílio, cara, eu é. pago o pau. Sensacional, velho. né? É. Eu acho o Emílio. Puta vida. Um baita um no Fala, né? carioca! <laughs> Ele é muito foda. Ei, Bonita, vai, cara. bonitão, vai, bonitão, vai lá, vai lá. Esse é, esse é. Ele promoveu várias pessoas ali que não eram pra ser artistas, que hoje sim. Tem. Sabrina sim, Sato, tá na Globo. Sabrina Sato, é, o global. Edu Starbleed. O Edu Sterblich. É. também. Uma galera, cara, e pesada. Eu conheci a galera do Pânico sem querer. Verdade. Eu fui na Band. Em 2018, 2019. Daí você vai achar fácil, Vini. Tá bem próximo das timelines -lá, -lá, lá. Acho que 18 para trás, porque acabou em 18. Foi 17 para 18, eu acho. É, pode ser. É uma foto que você tá com o da não? É. É. O da Tena também? É. É isso aí. E aí eu fui lá através do Rio Branco, que eu fui diretor de marketing do Rio, Blanco, do Rio Branco. Ah, que da hora. E nessa história, eu falei, cara, a gente tava assim, verbo para investimento, uhum. o clube na Bezinha, vocês sabem o é? que é a Bzinha do campeonato, vocês acompanham, não? Você deu uma camisa do Rio Branco pro Milton, né? Sim, Milton Neves, não, o Neto, Renata Fan, Denilson Show. Não, futebol, cara, a gente não sabe nada. Não. O Tel contou mais ou menos aqui que tava legal sim, na DM. Sim. Mas para vocês entenderem a Bezinha que o Rio Branco tá, só é acima da do dor. Então tá, tá numa bem situação abaixo. bem abaixo mesmo. É Sub23 e tudo mais. Uhum. A gente chegou no nível lá que não tinha muito é, é, recurso, não tinha verba, não tinha... Sim. A gente falou, vamos usar a criatividade. Boa. E eu, com essa essa experiência que eu já tinha de TV e tal, falei, cara, eu vou levar a camisa do Rio Branco na Band, eu vou conversar com os caras e Rio Branco não vai investir um real nisso. Vai ser de graça a brincadeira. Caralho. Como? Contatos. É. Então, sempre quis fazer network na minha carreira. Uhum. Cara, network é tudo. É. É. Então, conhece gente, que outro conhece outro, que um conhece o da o outro conhece o Silvio <laughs> Santos e vai e chega no cara. Aí conheci um locutor que participava de um programa, que é até o Canhão, quero agradecer ao Canhão e o Rogério Assis, um cara sensacional, que me ajudou e falou: cara, vou te colocar lá. Me levou no, no, no programa ao vivo da Renata Fã, você deve conhecer. Oh, Renata Quando... Fã me deu um prêmio em 2000 e... 2008. É. Nós ganhamos um prêmio no Vila, uh, especialista de Shop, puta de um evento em São Paulo. Que legal. Então. Uh, uh, Bares de Americana, é, de Americana foi só vila, mas tinha de Campinas, Piracicaba e tal. Sim. E a fã que tava dando os, os prêmios lá. Aí ela chama Charles Neme do Vila Escambu de Americana. A Sim. gente subia para receber uma placa, puta placa. Sim. Especialista de shopping, Ambev e tal, pô. Que você tem, cheirosa Você pra tem cara, essa gravação né? até hoje não? Cara, na época era. Não tinha muito. Era de celular, sim. E celular ruim. É, era câmera é. fotográfica, Câmara né? Era digital. fotográfica, digital. Seria bacana ver isso, hein? Caramba. Caramba. Poxa. E ela é super alta, né? Super é. imponente. Cheirosa. <risos> <risos> Essa parte eu nem cheguei perto, porque né? eu tava casado, <laughs> falei, deixa ela lá, fica aqui, tô brincando. Não, mas ela veio beijar a gente, cumprimentou a gente. Cara, que pessoa bacana, simpática. Aí o Denilson show zoando a gente. Eu sou pentacampeão, prazer e tal. Olha que legal. Que, que gostoso, sabe? Sim. A gente deu camisa para eles, deu caneca do Rio Branco. Não oh, sei que se eles massa, guardaram, cara. mas vestiram. Ah, tiraram certeza. foto. Que da hora. E a gente foi no neto. Aí o neto já era essa personalidade mais fechada também, um cara mais tá. a dele, restrito e tal. E oh, aí deu maior moral pra gente, Vestiu a camisa também, falou do Rio Branco. Aí eu tava saindo para ir embora é, do, do estúdio, aí eu passei pelo estúdio do pânico, tava bem no finalzinho uhum. da, já da, do, do programa, no fim. E aí os caras estavam lá, mexendo nas coisas, eu passei pelo Masterchef Chef, um baita do estúdio. Puta, é grande demais, mas grande, mas grande. Mas eu não vi ninguém lá, não tinha jacante não tinha ninguém. Sim. Aí saindo para embora, o canhão falou, cara, o, o Datena toma um café ali. Eu falei, ah, eu vou lá. Você <laughs> não é nem louco, ele não gosta que atrapalhe. Ele falou, eu vou lá. Eu vou lá. Caramba. Eu sou apaixonado por artista. Sim. Meu sonho é ser famoso. Essa ah. é a verdade. É. Declarado mesmo. Eu queria estar tá no auge e galera me reconhecer e tal. Só que eu falei, cara, se ele não gostar, eu levar um não dele, tô nem ah, aí, aí. Eu vou chegar, claro. porque é minha última oportunidade. Às vezes, nunca mais eu vou vir aqui, vou ver é, ele, sei é, lá. Claro. E aí, o cara me serviu um café, mandou sentar com ele na mesa. Ah, e... mentira? Ah, <laughs> verdade. Verdade. Daquele cara <laughs> não. introvertido que você era, pra ir numa Porra. mesa de um artista. Então, e isso. Eu passo e não é qualquer artista, né, Léo? Da é, Tênis, é o cara é. que mete o pau na polícia, é. no banheiro. Põe da põe da tela. <laughs> da tela. <laughs> Quero imagens. <laughs> eu falei, cara, e falou. Eu falei, eu sou de americano. Ele falou, nossa, meio. Fui fazer muita matéria. Eu era jornalista esportivo, eu nem sabia. Caramba. Aí sentou: Senta aqui comigo, meu filho, ó. Prazer, tal e tal. Falei... E os caras, eu não preciso ir embora. Até deu a hora. O aí... filho dele é um puta no um cozinheiro, velho. É? Não oh, sabia. manda bem pra caramba. Hum, que bacana. É. E nessa brincadeira, eu falei: Meu sonho era conhecer o Morumbi o estádio de São Paulo. Eu nunca tinha ido, eu sou São Paulino Roxo. Uhum. E aí, cara, liguei pro. Diretor de marketing de São Paulo. O cara não me deu moral. É. <laughs> falei, mas eu tô em São Paulo, eu vou no Morumbi hoje. Mas eu não sabia como. Aí liguei pro assessor de marketing, abaixo do cara. Aí o cara falou assim pra mim: Ah, mas você vai vir aqui agora, tem que ter agenda, tem que ter. Eu falei, não, é a minha última oportunidade. Eu falei, não vou vir pra São Paulo pra esses dias mais e tal. Eu sou lá do Rio Branco, de americano e tal. Aí eu falei, tô com um jogador que inclusive jogou no São Paulo. Ele falou, vem cá já. Olha aí. Caramba. Tinha o Sandro né, que jogou uhum, no São Paulo é. Tinha o Bernard com a gente Que jogou no Santos, São Paulo, Curitiba Um monte de time grande do Brasil é, Acho que jogou até na base da seleção E aí cara, chegamos lá Mas que recepção Pisei Putz. no gramado Morumbi Nossa. Eu saí da band correndo, Eu falei pro Datena Tchau, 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 preciso hum, ir embora Eu falei, nunca era mal Datena, preciso ir embora <laughs> Cheguei no Morumbi, que energia. Vocês já pisaram? Eu, fomos num show lá. É, eu já fui acho que umas 10 vezes, mas todos em show. Sim. O Léo já foi acho que umas 3 vezes, 3-4 três, três, é. vezes também em show comigo. Sim. Então, quando a gente vai para estádio, não é para futebol, é para show. <laughs> é que vocês são ligados muito à música. É. A música, é. Eu já curto muito futebol. Então, sabe? cara, se você perguntar o nosso time, de paixão é São Paulo. Pô, estamos em casa. Mas, o que você perguntar, eu não sei. Entendi. Qual é a cor do logo do São Paulo? É, é bac, bonito. Hein? só olhar aqui na mesa, você vai saber a cor do logo do São Paulo, escuda. Vermelho e preto. Eu pretendo. sou da época do Tele Santana ainda. Sim, sim. Eu, ah, você pegou a época boa, então. Eu parei lá. Pegou a época boa. É, Parou Deus. na época melhor que tinha, porque agora é não só sofre. Mas aí, assim, essas experiências que. O marketing, a comunicação, o trabalho em si me proporcionou. Sim. São experiências, assim, para a vida toda. Não sei se vai acontecer de novo, alguma coisa dessa. Não sei mesmo, a gente Sim. não consegue. Mas faço contato até hoje, tenta até que hoje. Legal, Nossa, hoje. Cara. Que E demais. quero mais coisas aí. Que bacana, bicho. E tanto o marketing, tudo isso que você fez, ajudou a abrir essas portas. Porque, meu, você tem que ser cara de pau, velho. Né? E tem que ter lábia, tem total. que saber chegar, tem que saber é, falar, não total. é chegar lá tietando, às vezes até irrita a pessoa. Então, pois é. Né? É uma história que se você não souber chegar no artista, por exemplo, claro. tem artista que não vai te é. falar oi, por exemplo. É. Tem que tem chegar né? com respeito. Né? É, Paula Fernandes, ela sempre foi muito mal falada na imprensa. É. Em que sentido? Nos bastidores. Ela não dá bola para ninguém, não conversa com ninguém, eu falei, eu vou lá falar com a Paula Fernandes. Duvido, Falei, eu vou lá falar com a Paulo Fernandes. Como? Falei, vou chegar no assessor, perguntar se eu posso. Então você tem que ter. Claro. Né? É. Toda aquela história. Me recebeu, deu risada, tirou foto, fez vídeo. Falei, poxa. Aí, festa do peão, mesma coisa. É, tudo que vinha eu queria conhecer. Era, era Henrique Juliano, era Cristiano Araújo, que faleceu, o cara que eu adorava. Queria chegar perto, queria você conhecer. Você gosta cara. do sertanejo. Poxa, mas não só sertanejo. Eu gosto de artista, de mídia, de estar no meio, entendeu, sabe? Entendeu, entendeu. Então, assim, você fala, vem o Metallica. Não, não sei quem é o Metallica. Você ama o Metallica, sim, eu acho. Sim, Eu quero conhecer o Metallica, entendeu? Basicamente é. isso. Então, assim, eu sou apaixonado por estar na mídia, por estar com pessoas, assim, do nível de vocês, que são bem queridos, que conhecem muita gente. Seja no nível básico, seja no nível elevado. Pra sim, mim, estar tá nesse meio é importante. Que legal, cara. Eu, eu, tive... eu gosto muito de conhecer artistas. Sim. Eu gosto de conhecer, porque... Eu gosto de conhecer quem eu gosto também, não é Sim. só porque é artista, mas quem eu tenho uma admiração. Não tenho tanta cara de pau, a não ser que eu goste muito, cara. É assim, eu quero conhecer o cara. Sim. Hum. Geralmente é músico, uhum. né? Ou batera tal, ou cantor, no, enfim. Bacana. É, né? Eu fiquei maluco, cara, quando David Gilmer, o vocalista do Pink Floyd, veio. É. A gente foi no show maravilhoso setenta e poucas mil pessoas assistindo foi no não foi no Morumbi do Palmeiras como é que chama lá Allianz Park Allianz Park é o antigo Palácio Itália maravilhoso puta de um estádio sensacional no outro dia ia ter uh, uh, uma tarde de autógrafos da mulher do David Gilmer, uhum. que ela é escritora e aí uma galera ah vou ficar aqui vou tal falei pô fico não fico vamos não vamos falei eu ah, vou embora vai tava com uma galera vamos embora tal Porra, meu primo ficou, cara, o Henrique. Uhum. E aí ele comprou o livro, e era uma salinha restrita entrava de um em um para tirar uma foto com ela e autografar. Porra, me... ah, abre a porta para ele entrar, chegou na vez dele, o Gilmer Nossa, do lado, bicho. Não acredito. Aí ele me contou, ligou oh, pro meu outro tio e tal também. Você já queria cortar um pulso. Ah, porra, porra, você imagina, que cara. Que sensação que você perdeu, Charles. Sensacional. Que... Você, mas... per... você perdeu um momento, mas que pode, pode acontecer ainda, em breve, um outro show que você for, sei lá. Acho é, que... é. Ter mais essa essa pegada <laughs> sua aí, ó. Eu já tenho o contrário, cara. Eu não gosto muito, assim. Eu tenho receio de conhecer o cara que eu sou muito fã. Que eu tenho medo dele me decepcionar. e de se frustrar depois. É, de... Que nem com o carioca. Lembra quando a gente eu foi? Lembro. O carioca ele não foi mal educado, nada, mas ele cumpriu a obrigação de artista. Entendi. sabe aquela coisa assim? É, é. abraçou eu e o Léo, ele no meio. Sim. Obrigado, obrigado. Próximo, Thiago, já o próximo. Saiu. É. Não, não, ele saiu, foi embora. Verdade? É, é. é. O ele Rafinha Bastos, que estava no Vila. Eu falei, porra, eu amo o Rafinha Bastos. Altão, assim, eu falei, pô, uma foto, né? Puxou pela camisa, o louco. bateu, devolveu o celular e foi embora. Não, mas você vê a Nossa. foto, como é que ficou ele assim, cara, olhando. Tudo tremido, é. assim. Não, sério? E... É. Aí eu tenho medo, se for pessoa que eu não gosto, assim, que eu só gosto, que eu não sim, sou fã, sim. beleza, vamos lá e ia... Talvez eu vire fã. Sim. Mas o fã, quando eu sou fã, eu tenho medo de conhecer. Caramba, nunca pensei que nisso. Que nem é. o, o Edu. O Edu Sterling. Pra mim, ele é o auge. Ele veio em Americana, fui no teatro, aí a. A moça do teatro lá falou: Léo, quer ir lá conhecer ele? Eu falei: Acho que não. Porque <laughs> se ele for um pau no cu, eu Fogo. não quero deixar de gostar Ô, dele. Não, mas você conseguiu, tipo assim, tá ali no, no lugar, perto do cara, e não, não ir falar com o cara. É, eu o Eduardo também gosto isso. muito, cara, é. mas eu gosto demais. Eu acho ele um. Puta de um, de um, de um profissional, de um, de, um, de um ator maravilhoso, um comediante sensacional, acho ele pica, velho. Mas se rolar uma decepção, eu é. vou ficar eu chateado chateadão. também. Pode não. crer, é. É uma história que pode acontecer. E, você e pode de ver, repente, não. o cara nem é um pau no cu, de repente, ele é não tá num dia legal. O dia não tá muito é, bom, é, então, é, ou tá com pressa, é. e tá cansado, enfim. Eu tive um episódio legal que vocês andam da risada agora. Minha esposa tava grávida. E, cara, todo artista que vem o americano eu fico sapiando a agenda. Agenda, assessor, ligo e falo <laughs> e tal. Minha esposa não um curti. Dia, dia, ela velho. fala, pô, você essas coisas? Eu perco tempo em Camarim, eu perco tieto mesmo. Tipo Sim. assim, eu fui no Zeneto Cristiano ano passado. Vocês conhecem Zeneto Cristiano? Não. É o, de nome. É o top hoje de sertanejo, praticamente. É, tipo Jorge Matheus. Acho que é o do Moreno. É, exatamente. Então de quem? Ah, o que o Moreno, Moreno a foto. É, o Moreno. É legal trazer ele aqui para oh, conversar. Nós já tentamos, cara. É mais fácil trazer o Cristiano e não sei quem do Neto aí. Cristiano hoje ele, morreu, cara. porra. <laughs> porra, é mais fácil trazer eu, a dupla do que eu. Não adianta autógrafo para mim. Olha o Wesley safadão. Na pandemia. Esse não é o Wesley safadinho? <risos> <risos> Viu? O Moreno a gente pode trazer. O Moreno é parceiro. Ah, mas ele nunca tem dado. Ele tá no ele... Sul agora. É, mas ele vem então... toda semana para cá. Não, não vamos trazer sim. E eu vou trazer autografado. É que vocês não curtem, né? Eu tenho, <laughs> eu tenho o WhatsApp dele. É, sim. ele é parceiraço. Ele é... Converso com ele. Não, bem encho trazer. o saco dele para caramba. Ô, oh, bonitão, não dá, cara. Pô, não sei o quê. Pô, fiquei sabendo que você vai estar em Santa Bárbara e tal. É, mas você bate e volta, velho. Ah, não dá tempo. Falei, vamos ah, Moreno, você tá muito chato, Pô, cara. Uma, duas horinhas, não pode? Lógico ah, que pode. Não é, o Moreno, Moreno palestra escura. Ele tá famoso. Eu falei é, que ele ele tá, tá famosinho, famoso. É, tá famosinho. Assim, ele. É. Puta, é um parceiraço, na época que saiu aquela banda Polo. Ah, sei. A namorada do vocalista, Gabi Rip, hoje ela é blogueira famosa pra caralho. Mas eu era fã dela, velho. É. Da, né? Dela em si. Aquela assim. paixãozinha de é. adolescência. Eu tá? falei, Moreno, eu preciso conhecer ela, velho. Ah, caralho, aquele jeitão dele. São meus parceiros, eles vão vir aqui no Chapéu Brasil. Você vai ficar é. no camarim com eles. Nossa. Falei, ah, Moreno, não, não brinca. Você não dormiu, Não me fode, Moreno. Eu falei, será que a Gabi não. vai estar tá junto? Caralho, ela não desgruda deles, não sei Nossa. o quê. Ficamos lá fora esperando a van deles, pra entrar no camarim com eles. Saiu um moreninho, assim, um pouquinho menor que eu. Regaçado ele que tava abrindo o show pro Polo. É. E tava um parceiro meu esperando a van do Polo <laughs> chegar. O moleque deu um grito, caralho, um fã, nossa, tira foto aqui. Ele achou que a gente tava esperando ele. Nossa. <laughs> ele tirou 10 fotos, tirou com o celular dele. Putz. Nego do Borel. Verdade? É, ele Nego tava começando. Borel. Pô. E é aí bom, chegou né? e eu fiquei nossa. no camarim com eles, no palco eu fiquei do lado da Gabi Ripa, ela dançando, a gente é atrás do palco. O Moreno ele é muito bem envolvido Pô. nesse meio, todo mundo ama ele. Que bom, achei que você ia falar é. não deu certo, não conseguiu ver os caras. Não, deu, deu, muito Porque massa. eu tive uma experiência muito ruim com o Moreno. Como é né? É. A gente tava no Cristiano Araújo, eu era fãzaço desse cara. Aquele que morreu da, da Land Rover lá. Uhum. Falei, Moreno, me ajuda, cara. Inclusive, é. que judiação, né, velho? Putz, nem fale. Eu, sem cara. Horror, cara. eu não vou fazer piada. Ah, não, não vem com graça, não. É. Que judiação. Eu... Cabia tanto mais gente é. do que a Land Rover. É, we were... A Pablo nem existia, que é. é. daí. Verdade. Tô brincando. Aí, cara, a... o Duro que fica gravado, essas coisas É, não, o YouTube já vai derrubar já. Aí eu falei, Moreno, ajuda aí eu, velho O Senhor Araújo tá chegando aí É, você acha que é assim? É difícil, eu falei, velho, você é entrosado Ele não tava com o auge que ele é Sim. hoje Não, vamos ver, vamos ver De repente, Moreno sumiu na fumaça Que eu não achava mais Moreno lá, velho Por fim, eu tava com o carro dos amigos meus de carona Os caras me deixaram lá, tava chovendo Você vai ficar aí ou vai embora? Gringo. Eu falei, vou ficar aqui Depois, Não tinha Uber naquela época é. Falei, depois eu vejo como que eu vou embora Quero conhecer o Senhor Araújo <laughs> <laughs> Fiquei o cara não me atendeu, não me deu Pula, bola, eu não vi o cara. Enfim. Agora, você sabe um cara, desculpa te cortar, mas não, é não. um cara que eu... Puta, se eu ver, eu acho que eu choro, cara. Sérgio Di Malandro. Sérgio Malandro. Eu vou trazer dá ele. Dá pra trazer ele, ele aqui, por. aqui pô. Não, não, não brinca, Tô falando, velho. sabe por quê? Não, não Eu tenho não uma faz conexão. Que... É sério, o Sérgio Malandro, se eu ver, acho que eu choro, cara. Se você quiser, a gente. Quer falar no vídeo com ele aqui ao vivo? Mentira, é acabou. Sabe por quê? Agora é... Já já que eu vi, solta. E aí é. Não, porque eu tô falando sério. Agora, agora é 9h27, tem um cara que tá com ele lá, agora. Mas a... de terça e quinta ele tem um podcast dele, o Papagaio Falante, que é de terça e quinta, no mesmo horário nosso, 8 horas ao não, vivo. Não, mas ele participa ao vivo do Ratinho. Só se ele não participa de quinta. É, mas, tipo, não, mas pode mudar o dia para receber. Por que eu te ele? falar? Não, porque eu te falar isso porque se a gente ligar para o Ciro Botini agora, é. ele tá lá com o Sérgio Malandro nesse nessa horário, basicamente durante a semana. Não sei que dia que é, se é hoje. Não, eu, não tenho, eu não sei nem o que falar para ele porque, cara, é, é sério. É. Puto. Verdade. Véi, meu Deus do céu. Estranha, é? não. Eu sou é. muito fã. Mas só que aí dá para acontecer essa história com o Léo tem medo. É. É. Esse cara, sim. Porque ele é muito temperamental. Tem tipo, ele é tá? maluco. É, cara, é, é. É. O Botini, sim, tá com ele o tempo todo, porque tá gravando agora na bancada de jurado. Ah, é. Que é o Botini, é o, é o Sérgio Malandro e tem mais uma galera lá. Tem aquele cara chatão lá, que é crítico lá e tal e aí se tipo ligar o Botinho, o Botinho tiver com ele, dá para falar uma coisa, ou mandar gravar um vídeo, mandar um abraço, alguma coisa assim. Puta, que massa! Cara. E uma hora se estiver perto aqui, ele, não sei se ele vem para Americana. Ele veio uns quatro anos atrás fazer uma festa da Cega, da construtora, uhum. fazer um stand-up. Talvez era uma oportunidade para trazer podcast ou você sim, conhecer sim. ele pessoalmente. Não, o Serginho, eu acho ele sensacional, cara. Puta que pariu! É um cara. Eu vi o podcast, ele está com podcast, mas eu assisti ontem. Ele no Ticarica Tica. Ah, é? Porra, velho. Que A última vez que o Sérgio veio para cá foi no Teatro Municipal, acho que foi em 2019. Ah, 2019. 2019. Então é. ele veio acho que em 2017 e 18 na Sega e depois ele veio no Teatro Municipal. É, do... eu, eu fui lá ver, mano. É insano. É insano, é, né? É, é maluco, é é das assim, É muito doido. É. Muito louco. Ele foi expulso ele, de quatro escolas, cara. Putz. Quatro escolas, o Serginho foi, foi expulso. Caramba. Só fazia merda, cara. Caramba. Um que eu queria tentado. trazer aqui, que a gente conheceu ele também, é o Eros Prado. Ah, o Eros. Ele é gente boa. O Eros é, é, o é. O Eros é maravilhoso. É na na época lá que ele foi fazer o um stand-up, a gente pediu pra ele gravar vídeo pra zoar time de, de jogo. É. Cara, ele amou, ele amou. Vamos fazer vamos o que esse é. ficou bom. E ele queria ficar zoando. Eu falei, é, não. É, ele já, já não... tava com o pagode da ofensa não? Não, ele tava no pânico. Ah, ele no fazia pânico. o inconveniente. Era né? legal pra caramba. É. É. Aí depois ele se meteu na Praça Nossa e já não. Não, na Praça eu não cheguei nem a ver. Ele fazia é. um caipira, um tal É o e tal. inconveniente ele fazia. Antes? É, então, mas na praça é. eu não vi. Pode crer, é isso mesmo. É. Quando não... ele foi eu no vi, vila, ele foi virou. pra fazer stand-up. Ah. E ele tava estouradão no, no pânico tá. fazendo inconveniente. Entendi. Tava legal pra caramba. O inconveniente é que ele é capaz mesmo, né? Que ele é. Já... é. Ah, é. Que... Pra que fazer isso? É. Pra que falar isso? É. Ele, é ele ganhou muito dinheiro agora com o pagode da ofensa, né? Que ele é. estourou no YouTube. Pior que não, mais. cara. Não, não, não do não. YouTube, não. Ele ganhou por fora, né? Por eu fora. Acho. No YouTube, ele que é. contou, tinha um podcast dele. É, por conta do nome. Acho que o vídeo que tem menos visualizações são 10 milhões. Aí o cara falou, pô, não, você ganhou uma. Tá ganhando uma grana com o YouTube. Ele falou, não, porque o YouTube travou por causa da ofensa. Entendi. Se fosse pagode Uf, da zoeira. Entendi ainda o, é, o canal f... não é monetizado. Não é monetizado, ah, sim, cara. Olha sim. que dó. Era é só mudar, né? o YouTube hoje está com muita dinâmica de algoritmo também, que sim. não favorece, tipo assim, quem é, tá muito estourado. Às vezes pega um outro vídeo aleatório no meio e favorece mais para aparecer mais é. um relacionado e é. tal. Nesse lance do, do marketing, é, você atende algumas empresas aqui. E a gente tava falando até isso terça-feira com a Juliana. É, hoje está gostoso fazer marketing porque tem várias plataformas legais e que dão resultados. Sim, sim. Né? Facebook, Instagram, é, YouTube, você sobe vídeo, manda link e tal. É, você ainda é da época do marketing impresso? Sim. Que o marketing era, era flyer, Sim. fazer flyer, fazer Sim. panfleto, fazer flyer, cartão de visita. O outdoor fixo era Também. moda? Fiz vários outdoors na cidade na época e ficava super feliz. Vi aquele outdoor ali, nossa, eu que fiz e tal. É. E hoje eu passo na cidade, por exemplo. Eu vejo fachada, que são coisas que ficam muitos anos lá, que a gente faz o um projeto, por exemplo, fica 10, 20 anos a fachada, e a gente acostuma né, com é. essa situação, que hoje já é mais normal. Antigamente, o outdoor era o auge, porque sim. o cara tinha o sonho de fazer um outdoor na cidade. É. né Hoje já não, hoje já mudou muito o conceito. Eu já trabalhei muito na parte do impresso, na parte do offline, que a mídia não era nem alta naquela época. Uhum, Só que é uma dificuldade muito grande viu, Charlão Léo. É, né? Por quê? A gente tem o problema do meio ambiente, que não pegava muito antes, mas hoje já, nem que não tivesse mídia, hoje já não funcionava Sim, mais. É já. verdade. Muita sujeira papelada para rua e tal. E hoje as pessoas não ligam muito para pegar na mão aquele papel, é, para querer é, ficar é. vendo e tal. Então, assim, mudou demais a tendência, né? A projeção do marketing. Do marketing. Só que hoje eu sou mais feliz nessa tendência atual. Esses trends que surgem, essas coisas que são rápidas e meme e tal, mas que a gente consegue explorar alguma coisa ou outra hoje a gente está vendo uma tendência muito grande do Twitter que vai vir com muita força agora querendo bater o Instagram é. já com a compra do Elon Musk 48 bilhões então assim, Uau. muita grana e ele vai querer vir para arrebentar a boca do balão não vai Caramba. vir para brincar de bobeira não e o Telegram o Telegram ele é como se fosse aquele é o... é. aquele esquema do daquele aplicativo o Clubhouse que saiu só pro o pro... iPhone pro iOS tá. é um aplicativo que chegou com um boom muito grande querendo bater outros é, tipo o Clubhouse Mas... veio querendo bater o, o Instagram ou o Facebook com uma mídia mais dinâmica que era tipo um podcast mesmo uhum. ao vivo ali que só quem estava na sala permitia e quem, quem era o anfitrião permitia para outra pessoa falar só que aí eles barraram o acesso para Android pouca gente teve acesso é. o Telegram por exemplo ele queria bater o WhatsApp ele Sim. queria trazer uma tendência muito parecida um conceito muito parecido e não emplacou no Brasil Certo. Se a gente fala que os Estados Unidos já é uma força muito grande. Ah, é. A minha irmã, quando ela teve lá, ela só usava Telegram e usava SMS. Caramba! É, eu fiquei sabendo disso é Ainda é muito forte o SMS. Eu falei, nossa! Deus, como eles né? são atrasados. Ela falou, vocês são atrasados. É verdade. verdade. Ela falou, WhatsApp? Os caras não dão em bola. Não manda áudio, Nada. Nossa! Não manda áudio. Né? É, é Aí você teve que inventar o, o, a velocidade 2, né? Porque é os áudios aqui brasileiros, meu Deus. É. E uma coisa que o WhatsApp fez foi uma maior furada, que no Brasil não implaca, é o pagamento pelo WhatsApp, né? Isso daí não eu implaca. Eu vi lá, eu não. Não implaca. O payment que eles falam Sim. lá. Porque é um negócio muito complexo. Diferente de um Pix, você vai lá já transfere na hora. É, acabou. Tem que cadastrar, ter aprovação, depois mandar pro cara aceitar. Não. Uau. No Telegram sobe vídeo também. Também, também. Você manda link. O que funciona muito no Telegram, Charlão, é a questão de fazer grupos para... Muita é, gente, a, gente. Assuntos gente. específicos para bastante gente. Ah, ah tá. quero montar um eu grupo trabalho, do Soundcast. É. trabalho, acho que o Telegram é, é melhor. É trabalho. Cara, porque o, o WhatsApp limita o vídeo em 16 mega. É, né? O exato. Telegram não. Ah, você ah, pode mandar o vídeo do tamanho que você quiser. Depende da outra pessoa baixar. Sim, que massa. Isso só que já ajuda no trabalho. É. Porque só que... Para nós. É verdade. É o nosso é trabalho verdade. hoje, Vini, é o Trello. Trello hoje não tem verdade. pra ninguém, porque ele tem funções muito práticas no dia a dia. Você monta lá grupo de pessoas com formas de trabalho, você coloca selos de aprovado ou pendente é, pra finalizar. Ele que é longo, você não conhecia. Interativo e intuitivo. Massa. E é gratuito, bacana, é frio, né? Né? Já o Telegram, ele jamais é para pra formato de mensagem, que você Sim. mais ajuda também no dia a dia, é, uma coisa ou outra, é. né? Pode ir lá. E teve um auge muito grande quando o WhatsApp caiu, né? Que aí você vai pra onde? Pro Telegram, é, não tem outro, é. né? É verdade. É verdade. Eu vi agora, mudando um pouquinho só, tá. que vai vir um aplicativo novo para derrubar Instagram, tudo, eu não lembro o nome. É bi alguma coisa. Sim, sim, sim. Que é momento é, negócio instantâneo. Interesse. Ele apita, você tem que tirar uma foto do que você tá fazendo, postar e aí. Vamos dizer que é mais ou menos parecido com o Snapchat. Isso. Mais ou menos, que tem aquela visualização é. única, você viu, já pita, some. É. Vai acontecer muito o quê? Boom. Aquele boom inicial. É. Né? Muita gente vai aderir e tal. Se vai emplacar, se vai fixar, é outra história. Igual o TikTok emplacou, né? Sim. Se, será que é o finalmente o compartilha grã? É, talvez. Do, do que? Compartilha grã. Vocês não pegaram? Não. assistiram não assistiram Estagiários? Sim, não. sim. O é do caramba. Vocês têm, vocês têm que assistir mais filmes. <laughs> Assiste, que... vocês vão gostar. É. é, aí o cara quer inventar um aplicativo que é exatamente igual ao Telegram. E ele oh, quer colocar isso. o nome de compartilha. Compartilha, Gram, Gram. Né? compartilha Quase Gram. nada parecido. Nada. Né? Quase nada. Deve ser mais ou menos isso. É, né? é, é, é. Se ele fala, você posta on the line. É. O <laughs> é. cara ainda cria é. nome de termo, pô, pô é, que é igual. É muito bom. Mas é tipo isso, ele tava falando de postar na hora. E o um negócio, tipo assim, que você falou aí, esse, esse novo aplicativo. É Aquele apito você tem que postar. Eu acho é. que é mais ou menos 70. É, isso aqui, tá? é isso daí. <laughs> Nessa pegada é. aí. Que legal. Só que a história das mídias é o seguinte: é para emplacar, tem que aderir na maioria da galera. E se for só modinha, é. Kauai por exemplo, ah, quis vir para bater o TikTok, não bate. Não, não dói, bate. Né? Não. É uma potência muito grande, é muita grana investida. como está claro. acontecendo com o Twitter agora. Ele já vem com uma força muito grande, muito. Já tem uma raiz muito forte. É. O Twitter já tem faz um bom tempo. Muito, né? acho que são 20 ou 25 anos. É, muito tá, tempo. Está mesmo forte agora há pouco é, tempo. É, uns 10 anos para cá. É isso. Só que. É mais para formação de opinião, para é, personalidades. Diferente, não tem aquela interatividade que o Instagram tem de stories, de postar é. e tal. É mais texto. É mais que... para cancelamento. Né? É, basicamente. <laughs> é. E como se fosse o LinkedIn também. Então, o LinkedIn é uma rede profissional, né uhum. um, vamos dizer, um Facebook profissional. Só que ele é. Pro nicho dessa galera. Então, tá. ele não vai estourar a nível de, de Facebook Para popularizar que a sua avó tem, seu pai tem, Sim, por entendi, exemplo. Entendi. A minha avó já está com o Facebook, Felipe. É oxe. não. É. Mas mudou muito a tendência também. Se a gente pensar, o Facebook ficou na galera mais velha, né? é. Galera ali de 40, 70 anos, 80 e tal. E aí o Instagram já viu a galera mais nova que já tá enjoada. Tá querendo é. ir para outra. Agora o Orkut tá voltando. Tá voltando, é. eu vi. É. A gente não sabe o que Puta é. Puta, De que forma, mas não vai vir para brincar, não. Eu ah, também acho. Eu acho que eu não, também não. também acho. Com eu tô, já tô com saudade dos scraps, do, é. do, dos depôs. Manda o depô para <laughs> mim. O Vini já quer a fazenda dele de volta. É, não, mas aí eu falo um negócio. Você acha que o Twitter agora com o Elon dá um ar. Eu não acho, tenho certeza. É, vai. Ele não sabe brincar. Né? Sabe o passarinho não. do Twitter? Ele vai virar uma águia. É. Vai voar. Sabe por quê? O Elon não vai entrar de, de bobeira na história. 48 bilhões é muita grana. Não é de reais, é de dólares De dólar, é. E é. agora o Jeff Bezos está enciumado. Ele tá querendo agora dar uma revanche. Caramba. Revancho, que é uma briga de cachorro grande, né? É. Pra caramba. E aí, nessa história toda, a gente ganha muito com isso. É. Porque os caras investem muita gana, vem, vem, vem novidade. Só que eu, como social media, eu sofro bastante também. Porque é informação nova o tempo todo, é algoritmo é, é. bagunçando, coreto. É, é que verdade. isso acaba com a gente. Na hora que você que entende que um, é. vem outro, né? Exato. É. E aí você fala, pô, já tô dominando. Mas dominando o quê? Já não tem mais esse agora. Já <laughs> é outro, é verdade, é. cara. Esses dias eu, cara, vamos explorar o pixel. Vocês sabe, né, o pixel uh -huh. lá do impressionamento que vocês Sim. colocam o site para trazer o código para conversar. Já não tá mais em alta, galera. Ninguém mais usa. Eu falei, nossa. Cara, ufa. é demais, ufa. né? É. Até esses dias era tendência. <laughs> não, é muito louco, tá muito rápido. Demais. E o pessoal mudando toda hora. É o que você falou, quando a gente aprende começa a usar, já é outro, né? já não tá mais rolando. isso a gente vê na nova geração, né? A gente, eu achei que tava na geração Z, Y e tal. Já tá numa outra geração que eu nem lembro o nome mais. eu também já não sei. Já mudou hum, essa. Já. já virou a chave da galera. Essa, essa nova geração, minha filha, por exemplo, tá com três meses. Três meses. Ela já tem Instagram. Cara, não, ainda não. <laughs> ainda não, porque eu vou deixar ela fazer por conta própria. Sim, eu é. vejo que muita gente faz bebê, mas eu é, é acho é. legal, sabe? É coisa minha. Embora eu trabalhe com mídia e apoie muito isso, mas eu acho que cada coisa Sim. tem seu espaço. Seu né? tempo. Né? É, é Também, perfeito. Porque daqui a pouco tá com 4, 5 anos eu queria ficar postando as coisas e tal, e ainda não é. Vai, às vezes vai, vai fugir daquela etapa dela, é, né? Pra pular pra outra. É. Só que eu vejo o seguinte, cara, se você mostrar celular, imagem, TV, fica vidrada, assim, é. olhando e acompanhando, que daqui a pouco, com um ano, eu tenho certeza que eu vou dar o celular, ou iPad, ou tablet na mão, ela vai ficar dominando ali é. já pra mexer melhor do que muita gente. Né? Com é, certeza. E mexe, né? Muito. Nossa, eu é vejo. Incrível. Incrível. a Maju. A Maju, a menininha que vem ela aqui. Ela vem aqui e eu vi ela. Rolando é. o TikTok. É. É. E sabe o coração que dá. ela Nenêzinha. Tem quatro anos, cara. Sensacional. 3, 4 é. anos. absurdo. Chega a assustar um pouco. Chega, chega. Por a gente não sabe que ponto vai chegar essa geração. É. Vai virar muito ansiosa, porque essas mídias deixam. Deixam ansioso. Eu não deveria claro. estar falando isso, que eu trabalho com isso, mas é uma realidade. Não, não, né? para criança. É, eu é. e o Léo, a gente brinca. Quando a gente não sabe alguma coisa, a gente vai olhar, ver um tutorial no YouTube. É. é. O é. Um menino de 12 anos ensinando a gente. <laughs> é. é, verdade. Coisa de louco, né? É, é loucura. Qualquer, é. qualquer tutorial. É sempre o um moleque de 11 ou 12 anos é. ensinando, sabe? É. Muito. Muito doido. Muito. É brincadeira. Como editar cara. não sei o quê. Um negócio já da nossa área, assim. Caramba. Puta, tem uma criança... Ó, oh, menino, você vem aqui. <laughs> ah, não. O cara já tá mexendo no Premiere, fazendo animação <risos> no... no... <risos> É, cara, é um After Effects. É. Puta, é mole, velho. É doideira, né? É doideira, cara. Mas por outro lado, assim, a gente vê que, que a humanidade está evoluindo muito bem. Né? Muito bem, é. obrigado. É. Mas a parte de é, ansiedade, sim, eu acho que afeta até adulto. Eu sou muito afetado por isso. Sim. Pelos áudios é, longos, longos e, e rápidos, aquele. Uhum. A, a velocidade. Acelerar, cara. Pelo amor de Deus. É. Meus é. pessoas falam: o que, que você entendeu? Eu falei, entendi tudo. Porque às vezes tem cliente que manda áudio de cinco minutos. Porra. Se eu for ouvir pausadamente, eu não tenho paciência, eu não tenho tempo. é, é, né? dois, é. é duas vezes mais lá e Acabou pau na máquina. Isso, isso é que eu não tenho 10. Se tivesse 10, eu colocava também. <laughs> Tipo os áudios dele, né? É. Ô, oh, Bonitão, tudo bem? Sabe o que eu ia falar? Eu falo, ah, fala logo, vai direto. É, aí? É. Eu sou da moda antiga ainda. É. Mas o Charlão, pelo menos comigo, não via áudio longo ainda, não, viu? Não, não, não. Não, não. não via áudio longo, não. É. Sortido. Teve sorte. Né? <laughs> é que nem minha tia. Minha tia não tem como, velho. Eu falei que o WhatsApp inventou por causa dela. Ou oh, a velocidade lá. A velocidade, é a irmã, é. É. sei. Porque é muito. Eu falo, tia do céu, não precisava. Porque é. ela é. Toda uma introdução, né? Sei, é. sei, sei. Ela falou, oi, Leozinho. Monta um enredo para contar a história. É. Né? Aí eu falo, Tava falei... pensando aqui, o <laughs> que você acha de. Com três filhos pequenos. Aí ela fala, ah, pera só um minuto, viu? Vem cá, não sei o que. Ah! Não faz isso, volta. Então, onde Tá chorando ali, peraí. <laughs> Mas não tira o dedo, cara. É... Não, tira o dedo. Você fica escutando a rotina dela. E tá... aí o Mark criou por causa dela. Porque... É provável, <laughs> é. Primeiro é que eu só tô enjoado, que se eu ouvir um. <laughs> já para o meu áudio, cancelo e gravo outro. Eu não gosto é. de ruído do lado, choradeira, converseira, não, do cachorro latindo, não, não e quando vem áudio, que o cara tá no trânsito, moto passando, Nossa, ônibus, é. cara, você fala porra, o cara não poder fechar o vidro, tomar desse áudio. não tá no vento. É, <laughs> é. Eu vou falar <laughs> Esse é meu pai e minha mãe, cara. É. Fica com o ventiladorzão atrás da sala. Filho, viu? Não sei o <laughs> pai, tá andando em moto, sem capacete? <laughs> meu. eu falei, meu pai tá em Narnia, onde vocês estão? Ele fala pô. Meu avô manda, oi, Léo, é o avô, tudo bem? <laughs> eu sei que é você, tá o número. Mas aí tem uma, tem uma pegada bem interessante pra gente falar também. Ao mesmo tempo que ela, a mídia social ela vem com uma velocidade muito grande pra nova geração, ela, ela atrasa um pouco o lado dessa galera mais velha. É. Mas não é muito mais velha, não. Eu vejo que de 45, 50 anos já começa a ficar meio complicado. Oh. Por Porque com não certeza. consegue acompanhar essa é. tendência nova que vem surgindo. Não consegue fazer coisas básicas, por exemplo. É que nem meu avô mesmo, o dia que ele foi pra Limeira. Ele ligou: olha, oh, eu tô indo pra Limeira que eu tenho que buscar assinatura. Ele fez uma venda e é. o cara tinha que assinar. Cara, embaixo de garoa, ele catou o carro, o vou tá com. 77. 77. Ele é pra FrenteX, hein? É. Quase 80. Você velho. viu ele aqui? Vi, nossa, sensacional. Ele, ali, é. ele pegou o carro, foi até lá, ficou esperando a hora que ele entrou ele falou, oh, seu Adib eu já assinei, já mandei no e-mail do senhor. Nossa, é, é verdade. Aí, coitado, catou o carro, nossa. voltou. Ele tem acesso email. ao e-mail e tudo? Tem. Tem, tem. tem. Não, meu pai mexendo no computador. Domina. Porra, velho, é, para a idade dele, ele imprime, Que é é. bacana. A impressorinha do lado, ele imprime os pedidos não, primeiro, e tal. O primeiro, eu que eu já vi ele já ali sentado, ele tava de carro dirigindo, eu falei: "Nossa". É. bacana. É. Porque meu avô não tinha nem carta, então não, é. é verdade, ele andava de bicicleta, né? Sim. Sim. E a tendência antigamente não era igual hoje. Você ter dois, três carros, a família cada é, um tem um é. e todo mundo dirigir e tal. A bicicleta era muito em alta naquela época. Por, Sim, por isso que o pessoal morria muito velha, né? É. Ficava, é, durava muito. É. É e a gente fica muito sedentário. Mas eu vejo que essa galera mais velha acaba, às vezes, tendo dificuldades de, de chegar tem. nesse ponto de, pelo menos, não dominar, mas pelo menos pegar o, o é. básico com da com coisa, Com certeza. Sabe? É. E os Foi smartphones hoje vêm cada vez mais com mais opção, mais função. É. É. Total, é. total. É. muito, muito, muito. Velocidade de telefone também tá é absurdo, cara. Demais. É, o, meu, o meu tem um ano, nem isso, eu acho. Não tem? É, o, é 20. o meu não tem um ano. O eu S20? O meu também é. Né? É. é. Uh, aparece a atualização toda hora <laughs> Pô, de novo. Tem que atualizar mesmo? Tem, pai. aperta aí, atualiza. coisa de louco, né? Cara, toda hora atualizando e onde... já tá no 22 é, onde, outro... onde Você fazia não sei o que, você já não faz mais. E que você sabe que versão de Android que tá 12,4. Nossa, é. olha que é loucura! Comprei um carro 2020, falei, cara. E a marca ela proporciona total é, tecnologia e Interação. inovação que, que marca é que eu tô falando. Você sabe, né? Não? Honda. Não. Hum. É uma marca nova que está vindo para arrebentar. Kao Cherry. Nem conheço. Hum, é uma marca chinesa. É, é. mesmo? Estão investindo 100, 200 milhões na Globo, é grana demais. Caramba! Né? No, horário nobre da novela. Se ligar a novela agora, comercial o tempo todo, Kawa Cherry. Que massa. Aí, tipo, o Tigre da Caoa sa saúda a onça do Pantanal e mostra lá, tá. os caras fazem. Eles legal. batem nessa. Na... É dessa linha na concorrência, tá? Não é, não é leal, não. Os ah, cara é? fala mal da Volks. Ai, que pô, da hora. É. Exato. Ah, mais legal ainda, então. É. Gostaríamos é. aqui de aproveitar tá, essa oportunidade pra, pra saudar o Nivus, acho que é. é porque eles falam que perdeu é. no comparativo da quatro rodas e fala. É. E, pô, aí no final eles terminam. É o Tigo, Tigo X é, 5x ou 7, ah, não sei. Aí. aí no final eles terminam assim, com todo respeito. Com todo respeito. É. Eu, <laughs> Ai, eu não massa. sei como que é, a, a Brapa, né? sessão de publicidade. Negócio, Eu não sei como esses caras deixam passar é. isso. Hoje em dia, em 2022. É. Esses caras são usados. Vocês teram uma noção? caô. Ah, mas a Pepsi fez isso uma época fez. com a Coca-Cola. É, tem um comercial clássico, aquele que é, ele pega latinha é. né? só peço. só põe no chão, só para subir. Ele pra tem pegar três moedas. Ele pega, põe um. <laughs> hey, Vini, presta atenção aqui, ó. Você lembra? Ele põe lá, pega uma coca e põe no chão. Mas... Aí ele tem mais duas moedas. Ele põe, pega mais uma coca, põe no chão, sobe nas duas latas, alcança a Pepsi, pega <laughs> e vai embora, deixa as cocas no chão. Demais, né? É. Porra. É legal, isso não veiculou no Brasil esse comercial? Não. É... No Brasil ele tem uma restrição muito é. grande, é. né? É. É bobeira, né? É. E aí esses caras da Caô, eles trazem totalmente inovação. A Caô, pra vocês terem uma noção, foi quem trouxe a Hyundai e Renault pro Brasil. Caramba. E arrebentou. Eu e a Roda aí no Brasil é fodida, né? Demais. Velho? Hoje domina como o é. top 3 ou 4, se não me engano, é. mais vendido. Top. E eu falei, vou botar fé nesse carro, vou comprar. Comprei e tal. Eu falei, eu, o que eu levo muito em consideração? Conectividade. Uhum. Lá tinha um, um multimídia que dava para você pegar celular, VGP, Sim. toda aquela coisa nova. Cara, eu coloquei lá, aí só aceitava ter o Android 5. Eu falei, não. Ô, a gente tá no 12 para começar a conversar. É. Com Abri Procon, fui na concessionária liguei na, na fábrica e tal. Os caras não evoluíram esse formato em 2022. Eu fiquei o iOS, qualquer um, você conhece, conecta. Se você tem Android, você não consegue espelhar. Ah. Os caras vendem o quê? Inovação tecnologia? Ah. É. São é. tal na, na marca. Então, assim, são coisas que desapontam hoje o consumidor do é, claro, dia a dia. É, né? é, com certeza. E aí a gente começa a perceber que tem muitas brechas no mercado hoje também, né? De muitas marcas. Pra caramba. Gigantesca, sim, sim, por exemplo. Boa, acabaram de anunciar o fechamento da fábrica Jacareí. Você viu, Vini? Ah, é? Agora só vai fabricar em Goiás, mas os caras são potentes, os caras são gigantescos. Ah, o carro é e o carro em si é bom? É bom, é. Basicamente é, sim. É, é chinês, né? O é. que, que é bom chinês? Brincando. <laughs> não, não, é bom, sabe? Assim, até enquanto pô, não deu Xiaomi, nenhum problema, pô. tá indo. É legal. Xiaomi. <risos> Xiaomi. <risos> <risos> Xiaomi. é outra coisa que não virou no Brasil, mas oh, enfim, né? É. Mas esse carro aí, cara, em consideração de qualquer outro carro que foi fabricado ah. em 2020, a parte de acabamento deles é muito top. Sem contar que custo-benefício. O que ah, eu que paguei legal. no carro, por exemplo, eu tinha que pagar 100 mil no Nivus, eu paguei 80 nesse carro. Putz, um, grilo. Um pouco mais tecnologia. Entendi. Entendeu? Um pouco mais é, função, um pouco mais coisas, assim, acima do Volkswagen, por exemplo. Tá. Só que é uma marca que falhou nisso e para mim já me frustrou muito. É que eu acho que é onde a Xiaomi falha. É. Pode ser um celular bom, pode ser tudo. Mas não é uma Volkswagen. Não, Samsung. E... Uma manutenção do Xiaomi. É? Você já precisou, Vini? Não. Pede para Deus aí, porque se Verdade. precisar, esquece. Então, é, tem tudo isso. E na hora de comprar é tem que pesquisar, tem que sim. ver tudo isso daí. Ah, certeza. isso aqui acho que é a Masfit da... da Xiaomi. Da Xiaomi. Maravilhoso. É, o meu vai, também é. Vai bem. Vai. Não, <laughs> mas é muito bom mesmo. Sim, sim. É. Mas assim, se der um pau, eu não sei o que acontece. É, eu tô. Eu nessa história viu? que o carro também tá deixando. <laughs> Leva no mecânico. Deixa, só tem hein? flango. <laughs> não mas, troca. <laughs> o importante disso aí é que o iOS é força você trocar, né? É. Agora é. esses aí não. É. É, é, por é da vida. É, Tem é por isso, isso que também. eu não tenho. Não tenho dinheiro para isso. <laughs> <Eu> também <laughs> para trocar. Tamo junto, tamo nessa também. Viu? Eu queria que você falasse um pouquinho, Gui. Uh, mudando um pouco de assunto, uh, do empreendedor, uh, empre cast. Isso. É Cara. bonitão, Empreenda cast. É isso. Fala Bom. aí. Conta pra gente desse projeto bacana. Charlan, esse é um projeto que cai no meu colo assim junto com essa vontade de querer empreender. Então assim, há muito tempo, quando começou os podcasts da vida, Flow, esses outros aí, eu falei, cara, Nunca vi voltado para empreendedorismo assim, focado mesmo, Total. que fala de negócios, que fala de é, comunicação para quem quer. É, quem está começando? Uma, uma, uma comunicação fácil, simples e assertiva, sabe? Uhum. Certo. E aí eu fiquei pensando, assim, eu ainda quero chegar num ponto muito maior com empreendedores assim renomados, mas o início é muito. É, Mais difícil. Pé no chão, né? O é. que, que eu penso? A gente vai iniciar o projeto, já estou até estruturando toda a ideia e tal e voltei um... do logo obrigado é, eu dei uma reformulada aumentei um pouco ah, é? o nome ah, para sair um pouquinho fora daquele microfone para chamar a atenção e a ideia mesmo é trazer a galera aqui da região né Sim. então quem Omar Najar é, Oswaldo Nogueira os caras referências né empreendedorismo aí que, que se destacam, né? O Bandini, o Gustavo. Legal. E com isso, mostrando para muita gente coisas simples, às vezes, do dia a dia do empreendedorismo que as pessoas é. falham, não conseguem fazer. Uhum. Ou pega uma dica ali do cara que já é experiente, que já trabalha Legal. aí 40, 50 anos na área e tal, e consegue ajudar muita gente. Sim, pra... o Josué do Canzen dando uma aula. É um cara aqui, é sensacional. Ele é. é. Empreendedor nato também. É. Domina. Não só ele, é irmã dele. Todas as vezes. É. A irmã... Sim, é verdade. Ele ele falou. Inteiro, o família inteiro, irmão. Picanha do Bob. A outra tem a ótica. O outro é. também montou ótica agora. Era dono de uma. Transportadora, ele e o irmão um dele. Um tinha uma lojinha também na, no cacique. já viu que passou o mundo não. no cacique e montou uma ótica? Os caras Família na veia. dele, é sensacional, é. É. é verdade. E aí ele montou agora um estacionamento, chama Cansei Motors. É. Se eu não me engano, acho que era é Campos Salles. Não sei. Eu não onde sei onde ele estava é. definindo o local quando ele veio. Já vai inaugurar, se não me engano. É. é. Ah, bacana. E só carro de alto padrão, é, Porsche. Tinha... Tal. Era Campos Salles? É. Eu, eu vi um vídeo que ele mostrou, parecia Campos Salles hum, ali. Que bacana. Perto, Massa. perto ali daquele posto que era Polo, ali, sabe? Que fica ali. Não. É Ornardini. Ornardini. Do bar do, do seu amigo lá das Caixas de Som? Sei. Do, do, do Allen. Alan é. Basicamente naquela altura. Ah, bacana. E aí, legal. Pro, pro podcast em si, eu quero trazer pessoas assim, nesse perfil Isso. do próprio Josué. Muito e tal. Bom. É, então, Muito e pra agregar bom, essa história toda aí. Pô, show de bola, é, cara. Vai ser um Jordi podcast Bell, Hã? do lado da É, mas é aqui, é aqui desse lado da Nardini mesmo. Você passa a câmera de americana nova ali, Sim. Uhum. passa a Nardini, aí tem a ótica de Paula, Isso. aí tinha um uh, Crossfit cade... ah, que fechou, ah. acho que é ali ou do lado, é por ali, naquela ah. altura, pelo que eu vi no vídeo. tá? Sim, tá. Acho que você depois tem que é confirmar. Que é Legal. E aí esse podcast tem essa, essa pegada que eu quero trazer toda, é, ao mesmo tempo formalizando a ideia para o empreendedor, mas também descomplicando, tá? Sim. Facilitando Boa. todo o projeto. E vou ter o prazer de fazer aqui nesse espaço. Eu que pra eu... Pra vai ser. Estou gostando muito. <laughs> você está sentado no lugar que você... Mas é. Porra, assim... Gui, que bacana! Projeto legal, velho. É, vai ser um podcast de empreendedores, mas de uma qualidade de informação útil. Sim, é, sim, é. a ideia é essa. Bacana. Eu quero agradecer vocês já de primeira mão Opa. aí por ter abraçado a ideia, confiado no, no nosso trabalho e para a gente fazer um negócio diferente mesmo, sabe? Que pra legal. agregar até pro Soldcast, eu quero, sim, sabe? Negócio sim, com certeza. Todo mundo ganha com esse projeto. É. Já tenho parceiros fechados antes de começar. Olha que bom. Que é um Torresmo Premium, que é da região. É, um, é um cara bacana. Cerveja artesanal. É. E vou trazer mais um outro parceiro para ir é, começando a, a amadurecer a ideia. E aí, o que, que eu quero depois que eu falei para vocês que eu queria um negócio maior? Uma hora, é sonho, lógico. Luciano Hang, Carlos Wizard, claro. Flávio Augusto. Eu quero trazer cara Pô, gigante. perfeito. Sim. E tem, tem que, que mirar para acertar, né? Com certeza. Eu é, quero, que eu quero que vocês estejam honestos comigo. <laughs> ah. E meu aluguel. Ah lá. É bom, é, a mulher não. do Vini já tá fazendo a mala dele essa hora já. É, Rafaela, né? Rafaela. Sei assim, não, viu? Então mora aqui. Tem espaço, tem um quarto. Tem? Cara, comida não vai faltar. É. Você fica tranquilo. Fica é. em voz, vai, ter. vai faltar, é. Uma boa. E comida boa da Comida ainda. boa, velho. Você, você vai é. chegar agora em casa, você vai abrir a porta e ela vai falar, O que, que você tá fazendo aqui? É. É. você falar: Não, eu trouxe a Nutella. É. Já boa. era. Boa. O Gui, mas você falou essa questão de. de do seu sonho de ser famoso. Na televisão, hoje eu acho que é difícil entrar. Né? Antigamente, que nem o Frota, eu via uma entrevista dele falando, pô, ele era do teatro, era quem tinha, ele era bom, então vem pra TV. Sim. De... Hoje eu acho que é quem sai do Big Brother, uma blogueira famosa que faz um curso de atriz e vai pra TV. Mas o YouTube, velho o YouTube eu acho que ele é uma ferramenta muito boa para você se promover. Você Sim. tem o conhecimento do marketing da os algoritmos de como é. fazer. É. Cara, eu acho que você no YouTube, é. com o podcast ou com o seu acho que você chegou. A chega sua lá. vida pessoal é muito legal. Entendi. É. Tem o João do Meu Mundo, Minha Vida. Não uhum. sei se você conhece. Já um de Aí. Isso. Eu vou preciso acompanhar ele até, inclusive. É a vida dele, cara. Ele mostra a vida dele. Cotidiano. É. Nada demais, é uma vida normal. Ele tá com um milhão de inscritos a ele tá, acho que com 12 anos de YouTube. E ele vive do YouTube, precisando Monetizando véio. grandão já. Grandão. É, é, então, Meu sonho. e fama. Ele fala, puta, eu vou no shopping, eu paro o shopping, eu vou... E eu acho que é o seu caminho. É. E daí, por uma televisão é muito mais fácil. Né? Eu vou te falar uma coisa, Léo. Na pandemia, me surgiu essa vontade. Eu falei, vou meter a cara, vou fazer. É. Fiz. Sabe onde que eu esbarrei? Na edição. É. Ah, tá. Porque ele gravava, fazia uma pauta e tal entregava o trabalho. A hora de lançar, eu sou muito perfeccionista. Sim. A hora de editar, eu editava, Premier Premiere travava. Cara, que paciência que eu não tinha. Putz. Falei, não. É onde não, todo não. mundo trava. Aí, aí você é Aí você começa um trabalho o quê? Com zero recurso praticamente, é, né? Você é. não tem Esse daqui do podcast é um caso à parte que você tá conseguindo parceiros antes de começar. Mas no meu caso, chamava acertando no alvo, era sobre empreendedorismo, Sim. só que com uma comunicação um pouco mais engessada, e não é o que eu gosto. Ah. Mas eu falei, vamos fazer. Vamos fazer ver se rola e tal, vamos uhum. fazer. E aí esbarrava na edição. Cara, perdia 4, 5, 6 horas, às vezes uma semana, não Putz, ficava bom. Querido. Eu tenho uma entrevista que eu gravei com um menino de 7 anos, um empreendedor, um cara sensacional, que tá lá até hoje guardado. Eu não ah, o moleque tá com 12 anos já. <laughs> o moleque é. já. já é. Cara, me pergunta, e aí é. você vai lançar lá até hoje? Um... Então assim, é uma, é uma deficiência minha hoje. É, sabe? que nem esse menino. Não tem edição. A edição dele é corte, assim que ele pausa o celular volta daqui a pouco, filmando. Mas é a vida dele. Você tá no meio de artista, você tá no. né, que nem é que você vê Alexandre Frota, foi pra é. Bunny, foi. Cara, a sua vida é. pessoal. para gostar de ver. É. Pode Porque ser. a gente acha que não tem Com interesse. certeza. A vida dele não é interessante, só que eu assisto. Ele reformou a casa dele, eu queria ver. Entendi. Sabe, deu errado, porra, o cano estourou. É. Você fala, puta, e agora? Tem que vir vídeo amanhã para eu saber se ele resolveu. Léo, mas antes disso, é. eu preciso fazer uma, uma sessão de terapia muito bem feita para me desprender do perfeccionismo. É. Eu vou te indicar uma pessoa. É. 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 Uma que faz comportamental. Ah. Se se fala que a, que é a Gabriela Mina é minha, minha esposa. É. <laughs> agora você fala assim: não, eu quero um negócio mais rápido. O TikTok, ele aceita qualquer tipo. Não é que ele aceita, ele entrega qualquer tipo de, de conteúdo. De não conteúdo. precisa ser editado, Sim. o áudio não precisa estar bom. E bomba, velho. Sim. Bomba. Também. Ele não precisa de edição. Ah, não sei se você está sabendo, a ele está fazendo. Não. Minha prima está fazendo, ela tem um cavalo que toda terça ela tá aprendendo a correr tambor. É tá fazendo, velho. Ele tá indo. O pessoal olha, quer se interessar é. como Tem aquele professor, como é que ele chama aquele é, professor? Me passa depois pra gente é. chamar ele. O, o... Como ele fala? Beijo. É. é. Você ah, per... é maravilhoso. Você pergunta alguma beijo. coisa, cara? para a ele? caixinha de pergunta, ele vai. Ele uhum. fala assim: ah, qual é a parte que você mais gosta de dar aula? A de ir embora. Beijo. <laughs> e ele fixou nesse beijo e vai. Que legal, virou um bordão do cara. É. Virou um bordão. E é curtinho o negócio dele, a é caixa de pergunta. É bem curtinho, tem ele já ver. responde na hora de ir embora. Beijo! Já vai pro próximo. Que cara. Legal. Puta e. Bateu mais de um milhão já, ele tá Puxa. bombado aqui de Limeira. O Leôncio que veio. Não, ele não sei se você chegou a assistir. Dele. Não. Ele fez um vídeo, Vamos tudo ver. bem, que foi uma puta sacada o vídeo dele. O menino dele tem 14, 15 anos. É. Não sai do computador. E ele é um coroa assim para frente, assim, sabe? Sim. Ele foi lá, jogou uma grana na mesa do moleque, Cinco pacote pau. de dinheiro. Cinco mil reais. Ô, moleque, seu merda, vai pro inteiro sai porra. daqui do PC. <laughs> cara, maluco. É. E bombou, velho. Ele Entendi. tá estourado também. É, pô. Só porra, fazendo os, um vídeo assim: o vídeo vídeos. dele, todas as thumbs, olha ele entrando no quarto para Zucrinar o filho. Sim. É. E bombou. Pegou <laughs> o filho dele. Mas, mas igual o Tiringa, não tem graça nenhuma, mas o cara fica enchendo <laughs> <laughs> o saco dele lá é, e fica xingando é. o cara, e você quer assistir. Pô, o que, que vai acontecer agora? É. Charles é, é, e Tiringa, puta é. coisa chata do garoto. e tá ganhando muito dinheiro. Tá, Eu vi tá. a casa do Tiringa, bicho. Você tá maluco? Eles Verdade. têm não sei quantas casas de aluguel em São Paulo, eles estão estourados. Esse bicho. Tiringa não sabe nem conversar, bicho. Não sabe. <laughs> o Leoncio contou aqui, que então ele pega uma grana, ele pega mil reais. Ele vai lá, o filho dele no computador, tudo para tirar o filho do computador. É, é, que ele quer que o moleque saia. Ó, o desafio para você aqui, tem mil reais. E faz uma pergunta e tal, não sei o quê. E vai entretendo o um menino para tirar do computador. Aí no outro dia ele pega. Um, compra um iPhone, vai com a caixinha lá do lado do. do computador, vem cá, viu? Me fala não sei o que, tal, papapá. Se acertar, o iPhone é seu. Legal. Tipo, é. Cara, ele falou sem que produção, hoje. Sem sem nada. Por Verdade, conta... O TikTok aceita, ele Sim. divulga, o algoritmo entende e joga. Sim. E por conta disso, as pessoas que assistem mandam mensagem pedindo dinheiro, pedindo caixa de é. leite, pedindo não sei o que. E ele virou uma ONG, cara. Ele tá ajudando um monte de <laughs> gente lá. Velho. que coisa, né? Você vê, uma coisa puxou a outra. E, cara, ele ajuda a família, as pessoas mais oh, necessitadas e tal, pá, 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 faz um, um puta de um trabalho ainda. Uma outra coisa que eu preciso me desprender também, que tá comigo, e é um negócio que é difícil, sabe? Não sei se é algo normal isso também, é me preocupar muito com o que as pessoas vão achar vendo eu ah, ali no vídeo. Sou que, eu, foi que esse eu, sou eu. Eu fico, poxa, é. velho. Se eu falar alguma coisa ali que não tiver concordância, alguém não concordar, ou entrar num equívoco lá, uma história meio é, polêmica, sei lá, eu tenho é. medo dessas coisas. Eu também para isso eu sou ruim. E eu vejo muito acontecer isso. Esse cara, o Luiz, que eu até perguntei pro Vini se ele conhecia, é um cara que começou na net de voluntário, começou a ser, é, evoluir para frente e tal. Hoje, o que ele faz? Ele tá muito bem viajando com o Uno. Então ele fez um motorhome do Uno. Cara, Botou uma caminha, de Uno, Fez um vaso sanitário de madeira, que ele levanta a tampa, põe uma sacolinha, faz a necessidade e tal. E faz comida ali, montou um fogãozinho Puta e tal. Vida, é maluquice. Total. Ele tá na Colômbia hoje. Ah, Aí ele vai para os Estados Unidos, é. vai para Panamá semana, vai pagar uma grana, acho que não sei se é 7 mil reais ou 7 mil não sei, dólares, para colocar o carro para levar lá para os Estados Unidos. E ele vai para lá. E esse cara, ele entrou numa situação dessa, ele começou a falar de política. E aí, tinha os caras lá a favor do Bolsonaro, outros uhum. a favor do Lula. E o negócio que ele falou, cara, ele foi entrevistar um cara que fazia vassoura, que coisa maluca. Ele falou: oh, é bom que você vai lá, vai varrer o plenário. Puta, falou isso. Você tá falando que o Bolsonaro é ladrão. Cara, então, assim, essas é, coisas. Tem que cuidado. É. Que ele não teve culpa, ele não teve intenção. Não. A Sim. intenção dele foi, foi das melhores. A geração melhores, cancelamento. É. é mais ou menos é. isso, é. sabe? Essa geração cancelamento acho que atrapalha bastante é. nossos planos. É, mas tem que meter as caras É, velho. basicamente. Não tem jeito. É, é isso. Filtra o assunto o que você quer, mas vai para cima. Esses dias eu tava com o Frota entregando uma ambulância na Rodessa. É. E aí o prefeito da Rodessa é gente boa e maluco também, assim, igual a gente. Mete uhum. a cara e tal, tá, o leitinho. Ele falou, vamos entrar na ambulância, Frota? Vamos ligar essa sirene, vamos sair cantando. Entrou na ambulância os dois, cara. Virava conteúdo pro meu canal, um Sim, negócio desse. Claro. Eu podia ir junto na ambulância. Total, e... muito. Joga isso no, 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 no TikTok, cara. Meu, o o Frota. na ambulância, maluco, com o Pô, perfeito, velho. Perfeito, velho. Os caras ficavam assim, o assessor falava, você vai mesmo? Lógico que eu vou, pega a chave aí. Ligou a ambulância, saiu. Todo mundo olhando, mas que que é? O flota é de um lado. E o ah, o cara, mesmo, cara, sensacional. Então, assim, é eu vivo no eu vivo num cotidiano que tem umas coisas inusitadas. Então, seria um conteúdo bacana. Pra seria. caramba. Faço sim, um véio. story ou outro, mas nem todo mundo alcança. Numa ali, né? dessa cai na televisão. É, pode ser. Vão te chamar. Pode ser. É. É, a Eliana vive chamando as crianças é. lá, que ela vê no TikTok isso e aquilo. Sim. De repente um ratinho chama, alguém chama. Bicho, dali, cara, é. já era. Sem contar que pode virar conteúdo de mídia. Por exemplo, ah, é um, um vídeo que eu fiz que ninguém mais fez ali, que é exclusivo. Uma IPTV, uma Globo, alguma claro coisa, sim. pega para usar com material de é, mídia. Enfim. É, sim. É, São lógico. coisas que podem acontecer também. Para vocês terem uma noção, como eu sou fã de mídia, de TV, de coisa, eu acompanho desde a IPTV, eu sei todos os jornalistas, repórteres, todo mundo. Caramba! Juliano Tamura, a, o, o Eduardo Brambila, todo mundo lá. E tem um cara de americana que é cinegrafista lá dos caras. Sim, mora o no Fioc. prédio dele. Henrique Fiocchi. Não, o... não, não é Henrique que ele chama. Como que ele é? O Rick, o Rick. É, mas não, é o. Ele outro. tem uma banda, até também. canta e tal. O, não, o Hai tá aqui na produtora. O Cláudio. O Cláudio. é. Cláudio. É, é. é, é. é Cláudio. Eu vejo é. lá o nome dele nas, é. nas, nos créditos. E assim, é. eu sou apaixonado por essas coisas. Eu acompanho desde a EPTV até as TVs maiores Sim. e tal. E eu, tipo, cara, se me chamasse hoje pra ser repórter, eu iria, assim, tanto que eu gosto. Você não tem noção. Oi, que da hora. É um negócio que é paixão mesmo, é. sabe? Tá dentro da gente. Pô, mas eu não sei. para mim, eu acho que funcionaria muito o seu dia a dia, velho. É, né? É. Porque eu vejo a vida dele lá, pô, é, ele é de Jundiaí. Então, às vezes, ele encontra o Cauê Moura, que também que é do YouTube famoso. Mas assim, não tem graça a vida dele. Tem, porque a gente quer assistir, é um Big Entendi. Brother, né? e cara, a sua vida é muito mais interessante, é muito mais legal. Acho que a curiosidade é que prende, né? É, Com esse, esse cara do Uno, pra mim, é melhor que Big Brother já. Esse cara. <laughs> eu falo, porque todo dia minha esposa fala, vamos conversar. Pera aí, só um minutinho. Você quer ver onde tal, falo, que ele tá? Eu falo, velho, fazendo? hoje eu tô na Colômbia, na plantação de café. Nossa. <laughs> <Deus>. É, Você <laughs> entende? É isso, você velho. Você imagina você fazendo um vídeo e, de repente, um frota numa. <laughs> é muito louco, velho. Não, aí você nas... manda isso pra ele e ele vai postar e vai viralizar. Sabe o que a é pior? Ele perguntou, Leitinho, você tem habilitação de van? Ele falou. Não. <laughs> Mete a cara, embora <laughs> Os dois subiram é. lá, velho. Caralho, vambora, puta conteúdo, é, bicho. É, maravilhoso. Sensacional, Sensacional. Bacana. E Mas agora tá virando o churrasco lá dele, né, que eu falei, pra gente ir. na chácara Ah, do pai da chácara do... do João. É. O pai dele. A vida inteira teve um restaurante é. e fechou, faliu. O pai dele entrou em depressão, tudo, e o sonho do pai dele era voltar pra roça. Ele foi lá, conseguiu alugar uma chácara, porque ele era youtuber, conseguiu o preço melhor. Uma puta de uma chácara, uma fazenda. O pai dele já saiu da depressão, já está plantando milho, Olha, já tá. Que bacana. E é. a galera, muito fã, falou, pô, faz um churrasco, convida os fãs para ir. E ele tá vendendo ingresso 100 reais. Nossa, você, vai bar, lá, você Open... conhece ele, o pai. Food, a é tipo chacra. a farofa da Dikei lá. não é, <laughs> é. Que, que Ela ficou famosa, é. montou um evento cara, e tal. E o pai dele é um puta de um ser humano, cara, é. que eu não lembro a fruta, o, o pé de fruta que era, que tinha. Caju, porque ele é da daquela terra do Caju lá. Do... Ah, é Natal, não é? É. Então, marca um a cajueiro do mundo lá. É. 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 E aí tinha o pé de caju. Só que quem vendeu a chácara lá para eles... E tal, é dois senhorzinhos também. É, falou assim, olha, a única fruta, o único pé de fruta que não dá aqui é o de caju. De caju a gente já fez de tudo, já replantou, já colocou isso, já fez aquilo, papapá. pai dele, cara, olhou assim e tal, papapá, falou, mas comigo vai dar. Poxa. Eu tenho uma receita. O pessoal, pô, verdade? Ele falou assim, eu vou conversar com o pé de caju todo dia, vou vir de manhã, Ele vou dar um abraço. Verdade. Cara, caramba. ele postou, Nasceu. bicho, nascendo, cara, e dando caju pra caramba Olha, com, que coisa. com o pai dele conversando com o pé de fruta, velho. Sensacional. E Sensacional. é um puta conteúdo pra gente assistir. Mas é. é em vez todos, de assistir cara. uma novela ou alguma coisa, eu boto e fico assistindo lá. Muito melhor, é? muito é. melhor. É. E é emocionante, né, você entra na história. Sim. Tem um caso muito legal que é o Luva de Pedreiro, não sei se vocês conhecem. Maravilhoso. Ah, ele foi no Luciano Huck. É. foi um monte de lugar e o cara só fala, é. receba! É. Meu, é o conteúdo original, sem pretensão, é, não é? é? O cara nunca imaginou que ele fosse não, estourar desse não, jeito. Não, não, não. Mas eu queria, tipo assim, chegar num nível desse que eu conseguisse me estabelecer na, na mídia e isso. Ah, mas eu é. acho que você consegue rápido, cara. É, sei. Você, você tem é um o caminho, né? É. Que nem o Luba de Pedro. O que, que ele imagina do marketing? É. Nada. O que ele fez para ele estourar? É. Você tá com a faca e o queijo na mão, é, bonitão. Faz logo cabe. aí o... É. O Romeo e Julieta também. Tem uma goiabada no manda meio da bala, velho. Porra, com é ele falou que edita A mulher dele largou. mesmo. Ah, a ele achou. tá com tempo, o senhor. Ele é isso. Eu tô dormindo aqui, ó. Ele edita. É. A hora de você dormir, você fica ditando pra quem dormir, velho. É. Eu é. tinha um professor de bateria que ele eu falava. falava, porra. falava, César, cara, não consigo. Tá difícil de estudar, cara. Pô, ia fazer prova, mal pra caramba. Pô, trabalho, tenho dois filhos pequenos, não sei o quê, papapá. Pô, essa semana foi punk, não deu para estudar. Bicho, mas o que, que você fez da meia-noite às seis, cara? Porra, eu dormi, cara, descansei. Ah, vai estudar, pô. É. Mas é. A gente tem que se dedicar intensamente. Só que o problema é que eu me dedico muito e aí aquele projeto começa a se tornar um para mim um monstro mega, né? mega aí para você depois gerenciar sozinho exatamente é porque difícil. tem as dinâmicas do dia a dia as demandas que acontecem o tempo claro, todo também né então é muito com certeza complicado mas com o apoio de pessoas boas igual a vocês a gente estamos oh, junto, <laughs> pô vamos para é, cima tamo... o que equipamento tem e eu vou trazer o Serginho Malandra aqui não. ou pelo menos um vídeo pelo menos pelo menos, pelo menos. Bicho, eu adoro ele cara pelo mas menos... você não faz ideia o quanto que equipamento é. tem ele aperta sozinho, né? <laughs> <laughs> Vini, eu sei fazer. É, tem gente aqui, que não queria te desanimar, mas trabalhou na, na emissora de TV um tempinho aí. Sei também. É, Manja tem algumas equipamento, coisas. Equipamento, tem equipamento. E ó, eu, eu vou te falar mais uma. Olha ah, a experiência. É, você, você é técnico, eu vou te falar é. mais uma. A experiência do cara, trabalhou com o Clóvis. Ah, Pô, eu não é, vou qualquer é, um. é, o, é o gênio da TV, velho. É <laughs> verdade, cara. Sabe quem o Clóvis é? é. O... Mestre dos magos. <laughs> É aquele cara que tá estourado do jornal. Ah, pode crer. O Siqueira Junior. O Siqueira Junior. É o Clóvis. Clóvis. É o é. Porra, o Siqueira o Você que é maconheiro. <laughs> foi o Clóvis que deu certo. <laughs> é, foi o Clóvis. É. Eu acho que o Siqueira se, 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 se inspirou, inspirou no Clóvis. Clóvis. Puta, o Clóvis que figura. E o Siqueira figura. foi pra rede de TV já. Daqui a pouco tá na Record. Vocês viram. É, é. Ele tava lá no interior do Nordeste. É começou a estourar na internet, ele caiu umas par de vezes, derrubou uma moto. Vocês viram já? Derrubou não, um, isso vi. cara. mas, mas ele é Um maluquice. Mas eu, é eu já assisti ele, cara. Eu acho ele um puta do um cara. É. é. Eu acho. Ele é um ratinho, né? É. Um cara polêmico. No tal. que ele se propõe a fazer, Sim. eu acho que ele faz muito bem. Sim. De quem está falando? Siqueira. Do Siqueira? O Siqueira. Ou o Clóvis. Ah, é, porra. Siqueira. O Clóvis <laughs> virou cerimonialista, <laughs> né? Virou, virou. Ele veio aqui conhecer o estúdio e é? tudo, é, Eu adoro o Clóvis. Eu gosto muito também. É. Ele me ensinou bastante coisa, passou é. bastante Sim. ideia, assim, da, do que funciona na TV mesmo. É. Dele já foi criador de vários projetos aqui também, já fez bastante coisa. Sim, né? ele é ele envolvidão quer fazer um Na política também ele tem uma, Na uma política, rodagem boa, pra caramba, né? bastante, legal. legal. Aquela história, a gente só zoa com quem a gente gosta. O quem a gente <risos> gosta, <risos> é. Ah, é bem é isso mesmo. É, E a dinâmica do dia a dia propõe muitas coisas para gente. Sim, né? a gente é. vai se certeza. adequando conforme as coisas vai que aparecem, né? É basicamente isso. É isso aí. Bonitão, que gostoso esse papo, viu, cara? Muito, muito Porra, bom. ficaria a noite inteira aqui batendo papo com você. Somos três, porque o Léo também ficaria é, lá. Caramba, nunca vi ele falar tanto aqui, velho. É, eu nem olhei, já é 10h10, velho. por dormiu. Tava... O que tu nem dormiu. Eu posso... O posso. não dormiu hoje. Nossa, que milagre. Vai, show... Vai sair lá fora tá um temporal. Eu vou, vou falar mais uma para vocês. É aniversário da minha sogra hoje. A oh, galera tá tudo comemorando. Como ela lá. chama? Valquíria. Valkyria. Vamos Dona dar Valquíria! Parabéns! Parabéns, parabéns, parabéns felicidades. Viu? Muita saúde. E é. olha onde eu tô, no podcast. Com é. muito prazer. Que muito bom. Prazer. Que muito bom. gostoso estar aqui. Nossa, é. Que legal. Já. Aí, sogra, Você viu que ele preferiu vir. Pra... Não, para eu... <risos> <risos> você vai arrumar a cabeça. <risos> <risos> ah, nem brinca. Depois é. eu não posso entrar em casa hoje. <laughs> Pensou? Antes de finalizar a conversa, quero deixar para vocês uma lembrancinha, um presentinho oh, nosso ah, aí. Opa. que legal. Da empresa. Tá aqui. Deixa eu levantar. Poxa, obrigado, cara. Antes Olha que eu esqueça, aí. né? Devia ter dado no começo, massa. Não, né? tá aqui. Que bacana, Nossa, velho, muito massa. Pode ser eu trago pra vocês também, tá? Opa. Aí, ó. É um calendário. É um calendário. calendário. Cara, Vai ficar cara. com vocês todos os dias. Ele Mas puta calendário. Vai ficar em cima da mesa aqui, velho. Olha que massa! Você fazendo as edições, pode cobrar, que eu vou te dar esse <laughs> calendário e a gente faz um, uma permuta. Já viu falar de permuta, não, Lê? Cara, é, é, é. eu queria ser famoso pra fazer permuta só. <laughs> Puxa, Cara, falei em louco. famoso antes de finalizar, não, pode eu quero chegar no ponto desses caras. O, o, o Charlon falou uma coisa muito importante. Hoje, Big Brother, esses caras que saem da casa se tornam hoje. É, celebridade e tudo mais. Ganham pra fazer presença VIP e tal. Vocês acompanham o Big Brother? Não acompanharam o último? Nada. Tem um tal de Eli. Ele é um cara designer gráfico, marketeiro é. e tudo mais. Esse cara, ele ganhou um Tigo essa semana de fazer uma publi. Caramba. Verdade. Mentira. Ontem foi. Tigo 5X. Mas ele não foi X. muito longe, foi? Foi, na Cê, quarto? foi em quarto. Ah, é? Tem uns oh, caras ah. que gostam de também pelo é. jogo. <laughs> cara, ele ganhou um Tigo, acho que custa 130 mil, é. pra fazer uma publi. Galera, tô aqui, ó o Tigo, dá uma olhada e tal. Eu falei, ah, você tá de brincadeira. Meu Deus. É, eu vi. Um vídeo da Eu Jade paguei um Tigo, Léo. Tô brincando. Eu vi de Jade Picon. O irmão é dela. Forte. Os dois estão tá deitado na cama. É. E ela de pijama, pronta para dormir, com creme na mão. E ele tá filmando ela de lado, assim. Ela pega e bate assim o creme na tela do celular, não sei o que, e para de gravar. Aí o irmão dela fala assim: E a Jade Picon acaba de ganhar 200 mil reais. Nossa, <laughs> é isso <laughs> mesmo. Tico um vídeo de 15 segundos batendo creme na tela. Pode crer, pode crer. É mole, cara. Ela o não tava Big... nem ligando pro Big Brother. Não, ela pagou um milhão e meio pro irmão dela ficar quieto. <laughs> Sério? É? Nossa. Ela falou assim: Ó, tô indo pro Big Brother. Pix de um milhão e meio para você não falar nada de Nossa, mim na mídia. Você queria ser moça já de velho. Por vários motivos. <laughs> Mas Fala é, aí, a tendência da mídia hoje ela vai pra outro lado. É para é. essa galera aí que já tá. Eu com vi autoridade o. Digital. O alemão do Big Brother. Ah, que legal. Já é mais antigo. Demais. <laughs> Olha que massa, Demais. cara. Demais. Muito Uou, criativo. É que, que da hora, eu brincando. brincando. <laughs> Vou deixar na mesa <laughs> pra entreter ele. Esse cara tá achando que é Lego já, peça. <laughs> Cara, que bacana, bicho. O, o alemão, já é o Big Brother mais antigo. Sim. E ele foi no Danilo Gentili assisti, você Assistiu? Putz. Você viu como que é? Como ele ganhava de presença VIP? É. Putz. É, animal, quer dizer, o prêmio é quase um, de, um prêmio de, de consolação. Consolação, é, simbólico, é. né? Você vê a mídia. Caramba, Caramba. Que coisa, Que né? permuta gostosa de fazer. Melhor né? que a permuta, Charlão, é ver o Léo falar bastante assim nessa entrevista nossa que ele tá gostando. Então eu tô é? feliz demais, <laughs> velho. Não, hoje. Se quisesse dá... dar, dar um Tigo hoje de público, eu não queria, porque eu tô feliz pelo <laughs> verdade, verdade. verdade. Também tem por... assunto que me deixa mais à vontade. Também porque Tigo não conecta o Android. É. Não não, não é. quer. Pô, eu tenho um é. S5 parado, se você quiser. <laughs> eu falei, falei o advogado da CAO, da, da falei, velho, quem que tem, me apresenta quem tem hoje um Android 5. Hum. Eu, te dou um, eu dou o meu Tigo para você, hum. Não hum. conseguiu não tem. Caramba. Que legal coisa mais essa conversa nossa aí, viu? Gostoso, mas vai ter próximas. Com certeza. Isso né? é um então, prazer. Essa foi a primeira de muitas aí, com certeza. Sim, seja. Agradecendo aí Vamos aos nossos matar. patrocinadores, Eduardo e Bruno do Eleva Mídia, Carlos Martins, nosso amigo Carlinhos, consultor de empresas. Né, Leo? E é. pra semana que vem vai ter patrocinador novo Boa, bem hein? legal Vai ter um patrocinador novo aí, tá chegando Aí sim Se Deus quiser Terça-feira nós vamos estar tá com um mestre cervejeiro Show Boa. Nós vamos estar tá falando sobre cerveja, então fiquem ligados E aproveita que tem uma galerinha bacana aí, pô Se inscreve no canal, dá uma força pra gente aí Isso aí Ativa o sininho para receber o Boa. vídeo, né Notificação que a gente tá com vídeo novo ao vivo aí Boa e dá um joinha também, pro YouTube entender que você gostou e empurrar o nosso vídeo aí pra galera. Lembrando que para se inscrever não paga nada, não custa nada, basta ter a ponta do dedo. Se você não tiver, vai com o cotoco lá, só clica lá. <laughs> se você não tira se não tiver o cotoco, você, pode ser com o dedo do pé o também. Dedo do né? pé, né? o é, nariz. Ah, nariz o nariz ah. sempre funciona. Vamos é. parar por aqui. <risos> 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 não fala pro Frodo o que ele vai querer fazer. Pouca, mas... <risos> deixa <risos> comigo, cara. <meu amigo. risos> E pior que ele foi no Flow Os caras fez uma charge deles vocês viram? Não? não O meu negócio é <laughs> O Frota também É sensacional, sensacional. Vai estar tá aqui cara. Se Deus quiser Se vai Deus quiser tá. Agora pô. do Serginho Não me infarta Não me mata não cara. Pô. Chega aqui O Léo fala O Charlão Meu pai tá no banheiro Tá com dor de barriga é, é verdade E ele fica E aí o Serginho Precisa ir embora pô, ia, ia, pô é, Cadê o grupo? Você falou que o Gruglu Google... Eu tenho certeza Ele vai querer fazer A porta dos desesperados Pode, pode crer, <laughs> Boa sacada. Eu tenho certeza que ele vai parar a cozinha esse dia não vai funcionar o, o salto. Ah, de trava. Ah, certeza. Vai certeza. fechar só certeza. pro Sérgio Meu, <laughs> Ele contou no podcast que quando ele vai transar, cara, ele tá lá, tudo empolgado, dando o melhor dele, ele falando e tal. A menina falou assim: viu, posso pedir uma coisa? E ele achando que é um lance sexual uma é. posição alguma coisa não para não não é não para não a menina claro pode falar o que que você quer ela falou ai ah, fala e aí é a brocha na hora e, verdade cara ele falou meu é recorde não oh, louco tem... oh, menina Nossa. pede aí ah, fala e aí yeah, é para mim eu falo falou, não pô mas agora Ela falou, não tem que ser agora faz isso comigo não pô já tá com uma idade meio avançada vai fazer essas brincadeiras não muda de assunto né desconcentrou ali já era. <laughs> Não, Gui, mas obrigado, velho. Valeu, eu pela, agradeço demais. Pela presença aí, por ter aceito o convite Nossa. e o Empreenda Cast em breve, hein? Se Deus quiser. Eu agradeço por, ter, junto. por vocês terem me convidado. Agradeço pela galera que está participando aí, que está acompanhando. Quero mandar um abraço para os clientes, posso? Claro. Claro, tem os clientes aí que falaram certeza. que vão assistir em peso. Sams Club que é do Sim. grupo BIG, tem uma galera em peso, muitos funcionários que ia acompanhar lá. A galera CCR Ciro Rosa o pessoal também da Brother multimarcas Legal. que em breve vai me vestir também né? no podcast Bacana. trazer para vestir vocês né pô pô boa, boa, pra caramba boa. Vocês topam ou não? Pra... Oh, só é que muito. é estilo sertanejo. Vocês vão colocar no xadrez. <laughs> é de graça? Quero. Mas é patrocínio? É, ah, não tem problema. Só que então. é só coisa top. É Ralph Lauren. Pode falar as marcas? Pô, então, claro, que é lá, lógico. Né? É, é Calvin Klein, Hugo Boss. Aí vocês vão ficar Sim, massa. É, eu acho que, que legal. vai ter que ligar lá no escritório em Nova York pegar o cash, a que você está falando. <laughs> é verdade. Legal, cara, que bacana. Então, um abraço para todos os clientes e amigos que estão acompanhando e obrigado por estar, estarem participando e curtam o canal. Inscrevam-se, é, compartilhem, curtam, siga é... no Instagram então... É, porque Boa. você é, seguindo o canal, né, se inscrevendo, automaticamente o YouTube entende que o canal está crescendo, e se está crescendo é porque está bacana. Sim. Isso. Isso mantém o nosso projeto aqui. Né? Querendo ou não, a gente tem um, um custo razoável aqui mensal para manter o projeto vivo e trazendo pessoas bacanas como o Guilherme Santos, <laughs> precisamos que vocês curtam lá. Isso. Agora você chato, igual eu sou com meus clientes? Eles falam, e, quanto que eu vou gastar? Tem um custo, não? Vocês estão investindo porque esse podcast é muito bom. Ah, esse investimento bom é. é tão bom que vai retornar em breve para vocês um Amém. potencial muito grande. Amém, Amém se Deus bom. quiser. Eu tenho muitos Maravilha. clientes que falam para mim todo dia, cara. Só para finalizar, quanto que eu vou gastar aí nesse pacote? Não, pô. Não pensa em gastar. Né? Corda meu, é, é um investimento. Você vai ter é, não quer gastar gasta no McDonald's. Você não quer ter resultado. É, né? então é, é basicamente exatamente. isso. É isso aí. Maravilha. Manda um abraço pro du Torres, que tá aqui interagindo o tempo todo. Porra, du, hoje não deu para ler muito. Cara, você do, valeu, obrigado meu amigo, meu irmãozinho, cara. Esse Doutorres du tá é sensacional. Do um abraço do Torres. Que falta hoje, do du... Puta, hoje é aniversário do Fábio Cola, e ele não apareceu, velho. Ah, tá comemorando, <laughs> gente... né, meu? É... assistindo a gente aqui. Fábio Cola, parabéns, felicidades, saúde, sucesso, prosperidade. Que Deus continue te abençoando e que você, Fábio Cola, continue esse cara, parceiro, amigo, sensacional que você é. Divertido e fazendo um eu churrasco eu... bom eu... pra caramba pra nós aí. Domingo. Aí. De quem que é domingo? <laughs> Dia das mães. Dia das Mães. Boa, então. É, parabéns do... para as mães já. Para todas as mães. É Fechou? isso aí. Mãe, parabéns. Mãe, parabéns. Obrigado. <laughs> Mãe, parabéns. <laughs> Maravilha, gente. Vamos Boa. ficando por aqui. Até terça-feira que vem. Valeu? Certo? Valeu, pessoal. Até. Obrigado. Abraço. Valeu, pessoal.